o que é o correto com a realidade para que a gente faça aí a nossa discussão. Ana Maria, você me escuta? Interno. Registro a presença aqui do Nobre. Olá, voltamos então ao auditório aqui da Assembleia com os trabalhos da Comissão de Meio Ambiente. Vamos acompanhar. E aos demais estabelecimentos veterinários, a comunicação à Polícia Judiciária de eventual constatação de indícios de maus-tratos durante atendimento a qualquer animal. Para tanto, a proposição estabelece as informações que deverão compor a comunicação da ocorrência. No primeiro turno de tramitação, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela judicialidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1, que apresentou, por entender mais adequado, incluir a matéria na Lei 22.231, de 2016. Por sua vez, essa Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável concordou com o substitutivo da comissão antecedente. Ressalte-se que foram analisadas em conjunto duas outras proposições anexadas a essa, em exames, projeto de leis número 27 de 2019 e 76 de 2019, que propõe acrescentar dispositivos à citada lei número 22.231 de 2016. A matéria tratada na proposição possui relevância e pertinência à situação recorrente de maus-tratos a animais e, tal como tratado no primeiro turno, consiste em um incremento à fiscalização e à punição dessas ações no Estado, contribuindo para a ação adequada da Polícia Judiciária ao fornecer a identificação adequada do suposto agressor, do animal agredido e do ato criminoso. Assim, diante da ausência desses fatos supervenientes que justificam nova abordagem do assunto, mantemos o posicionamento adotado no primeiro turno. Ante exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 177 de 2019, no segundo turno, na forma do vencido no primeiro turno. Em discussão o parecer, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o parecer pelo processo nominal. Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Como vota presidente, o deputado Leandro Genaro? Desativar aqui o mudo, presidente. Voto sim, deputado Osvaldo Lopes. Como vota deputado Leandro Genaro? Isso. Deputado Osvaldo Lopes, o áudio do senhor ficou baixo. Eu vou repetir a votação. Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leandro Genaro? Voto sim, senhor presidente. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Voto deputado Noraldino Júnior, voto pelo sim, aprovado o projeto. O parecer. Projeto de lei número 1243 de 2019, em segundo turno, de autoria do deputado Osvaldo Lopes, que dispõe sobre a garantia de disponibilização de alimento e água para os animais de rua pelos cidadãos em espaços públicos, no Estado. Na condição de relator, passo a emitir o meu parecer. De autoria do deputado Osvaldo Lopes, o projeto de lei número 1243 de 2019 dispõe sobre a garantia de disponibilização de alimento e água para os animais de rua pelos cidadãos em espaços públicos no Estado. Aprovado no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1, com a emenda número 1, vem agora o projeto a essa comissão para dela receber parecer para o segundo turno, nos termos do artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 8º do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em exame busca assegurar, em síntese, o fornecimento de água e alimento aos animais de rua, por qualquer cidadão nos espaços públicos e vedar que particular ou poder público impeçam ou sancione a pessoa que fizer dela essa disponibilização. No primeiro turno de tramitação, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela judicialidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1, que apresentou por entender mais adequado incluir a matéria à Lei número 21.970, de 2016. Por sua vez, essa Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável concordou com o substitutivo da comissão antecedente e propôs a emenda número 1 para reconhecer como maus-tratos qualquer impedimento ao fornecimento de alimentação e água aos animais em situação de rua, como com as sanções previstas na Lei número 22.231, de 2016. A matéria tratada na proposição possui relevância e pertinência com a situação recorrente de abandono de animais, ora potencializada pela pandemia de Covid-19, dados da Organização da Sociedade Civil de Interesse Público, Ampara Animal, apontam um crescimento de 70% no abandono de cães e gatos no Brasil no ano de 2020. Ainda que tenha havido aumento de adoção de animais entre os meses de abril e junho do mesmo ano, quando muitos passaram a trabalhar em casa, entre as causas dessa elevação nos casos de abandono estão a interrupção da concessão do auxílio emergencial, a subida de índice do desemprego, e o retorno às atividades presenciais daqueles que estavam em regime de teletrabalho. Assim, diante da ausência de fatos supervenientes que justificam nova abordagem do assunto, mantemos o posicionamento adotado no primeiro turno. Lido o parecer, em discussão o parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, em votação o parecer, como vota nosso vice-presidente, deputado Leandro Genaro. Como vota o deputado Leandro Genaro. Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Ana Paula Siqueira? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leandro Genaro? O deputado Leandro Genaro deve estar com problema na conexão. O deputado Noraldino Júnior vota sim. Aprovado o parecer. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de Lei número 733, de 2019, que declara a utilidade pública a Associação Ornitológica de Barão de Cocais, com sede no município de Barão de Cocais. De autoria do deputado João Vitor Xavier, parecer pela aprovação do deputado Gustavo Santana. Não tem problema, não. Tá. Em discussão o projeto. Não entendi. Encerra-se a discussão. Em votação pelo processo nominal. O projeto. Como vota o deputado Leandro Genaro? Deputado Leandro. Voto sim, senhor presidente. Voto sim, deputado Leandro Genaro. Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino Júnior vota sim. Aprovado o projeto. Projeto de Lei número 1995, de 2020, declara de utilidade pública a Associação dos Protetores de Animais, aspa 7, com sede no município de Sete Lagoas. Parecer pela aprovação, autoria deputado Douglas Melo, relator deputado Gustavo Santana. Em discussão o projeto. Como não há oradores inscritos, passa a votação pela forma nominal, como vota deputado. Em votação, o projeto salvo emendas. Como vota nosso vice-presidente, deputado Leandro Genaro. Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Ana Paula Siqueira? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leandro Genaro? O deputado Leandro Genaro deve estar com problema na conexão. O deputado Noraldino Júnior vota sim. Aprovado o projeto, salvo emendas. Em votação, emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça pelo processo nominal. Como vota o deputado Leandro Genaro? Como vota o deputado Osvaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Ana Paula Siqueira? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino Júnior, vota sim. Aprovado a emenda do projeto com a emenda número 1. Passe à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Indago aos membros se podemos fazer as votações de requerimentos em bloco, como opina deputado Osvaldo Lopes. De acordo, presidente. Como opina deputado vice-presidente Leandro Genaro. Como opina a deputada Ana Paula Siqueira? Sim, presidente. Deputado Noraldino Júnior opina por sim. Faremos a leitura em bloco. Tá. Requerimento, deputado... A internet oscilou aqui, eu não ouvi. Deputado Leandro Genaro, eu solicitei a aprovação dos colegas para fazer a leitura e votação dos requerimentos em bloco. Ok, de acordo. Deputado Leandro Genaro, vota sim. Faça a leitura de requerimento do deputado Mauro Tramonte, que requer nos termos regimentais seja realizada audiência pública para debater a necessidade de fortalecimento da proteção da Serra do Curral. Deputado Mauro Tramonte, presente conosco. Como vota e requerimento da deputada Ana Paula Siqueira. Deputada requer nos termos regimentais seja realizada audiência pública para debater a dissolução do Conselho Municipal de Meio Ambiente de Carrancas por parte da Prefeitura Municipal e os possíveis danos ambientais acarretados com a ausência da atuação desse órgão. Em votação, os requerimentos. Como vota deputado Leandro Genaro. Como vota deputado Osvaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota deputada Ana Paula Siqueira? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino vota sim. Aprovados os requerimentos. Passa a presidência. Pergunto se eu indago aqui ao deputado Leandro Genaro se eu posso passar a presidência para o deputado para fazer leitura de requerimentos de nossa autoria. Deputado Leonardo está sem o áudio. Ok, deputado Noraldino. Então eu passo a palavra ao deputado Leandro Genaro. Em seguida farei a leitura dos requerimentos de nossa autoria e após a leitura peço ao deputado para fazer a votação em processo nominal. Presentes para a votação estamos deputado Noraldino Júnior, deputado Leandro Genaro, deputada Ana Paula Siqueira e deputado Osvaldo Lopes. Então, após eu fazer a leitura, peço ao deputado Leandro Genaro para fazer essa apreciação no processo nominal. Passo a presidência ao deputado Leandro Genaro e solicito a autorização para fazer a leitura de nossos requerimentos. Com a palavra, o deputado Noraldino Júnior para a leitura de requerimentos da sua autoria. Requerimento, deputado Noraldino Júnior, requer nos termos regimentais seja realizada audiência pública para debater a distribuição dos recursos provenientes do acordo da Vale e seus benefícios para o meio ambiente. Requerimento, deputado Noraldino Júnior, requer nos termos regimentais seja realizada audiência pública para a apresentação do panorama da gestão de recursos hídricos no Estado de Minas Gerais e dos resultados do Programa de Consolidação do Pacto Nacional pela Gestão das Águas, Progestão, no ano de 2020 e 2021, pelo IGAM. Requerimento, deputado Noraldino Júnior, requer seja encaminhada à SEMAD pedido de providências para que o projeto de lei número 1244, de autoria do deputado Osvaldo Lopes, que dispõe sobre a criação do Cadastro Estadual de Protetores e Cuidadores de Animais no Estado, tenha celeridade na resposta da diligência junto a essa secretaria. Requerimento, deputado Noraldino Júnior, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável pedido de informações para que responda aos questionamentos em anexo apresentados na 6ª reunião extraordinária da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, no dia 25 de junho de 2021, às 10 horas, em que foi realizada a audiência pública para debater os impactos ambientais do projeto Rodoanel na região metropolitana de Belo Horizonte, tendo em vista que não tivemos a oportunidade de se manifestar sobre elas. Requerimento, deputado Noraldino Júnior, requer, nos termos regimentais, seja encaminhado pedido de providência para que apure com celeridade a denúncia de mineração irregular que está ocorrendo de madrugada nas proximidades da comunidade dos Inhames, na Serra do Cipó, município de Santana de Pirapama. Requerimento requer, nos termos regimentais, seja encaminhada à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para que se desenvolva com celeridade um modelo de procedimento padrão de atendimento às ocorrências de maus-tratos aos animais nas delegacias de todo o Estado de Minas Gerais, tendo em vista a impossibilidade de manter delegacias especializadas e núcleos de proteção animal em todos os municípios mineiros e o crescente aumento de solicitações de ocorrências dessa espécie à Polícia Civil. Requerimento, de acordo com os termos regimentais, seja encaminhado à Polícia Militar de Minas Gerais pedido de providência para que desenvolva com celeridade um modelo de procedimento padrão de atendimento às ocorrências de maus-tratos aos animais pelos policiais no Estado de Minas Gerais, na finalidade que seja firmado convênio também com a Secretaria de Estado de Meio Ambiente, SEMAD, para aplicação das sanções administrativas previstas na Lei Estadual número 22.231, conforme reunião conjunta anteriormente realizada, tendo em vista a impossibilidade de manter unidades de policiamento ambiental em todos os municípios mineiros e o crescente aumento de solicitações de ocorrência dessa espécie à Polícia Militar. Requerimento requer que seja encaminhado à SEMAD pedido de providência para que sejam enviados a essa comissão um relatório pormenorizado sobre a situação em que se encontra as licenças ambientais das barragens de rejeito a montante no Estado de Minas Gerais, especificando quais possuem licença para descaracterizar, descomissionar ou reaproveitamento de rejeitos ou ainda em processo de obtê-las em fase. Já foi? Requerimento requer que seja encaminhado ao Instituto Estadual de Florestas pedido de providências para que encaminhe todos os estudos realizados até agora, ainda não concluídos, sobre todos os dados envolvendo o processo de concessão do Parque Estadual de Ibitipoca. Requer, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública para debater as atividades existentes na zona de amortecimento e áreas próximas ao Parque Estadual de Rola Moça, detalhando os impactos ambientais trazidos por essas atividades na unidade de conservação e formas de solução. E requerimento, são esses os requerimentos. Lidos os requerimentos, senhor presidente. Obrigado, deputado Noraldino Júnior. Passamos, então, à apreciação dos requerimentos pelo processo nominal. Indago como vota o deputado Osvaldo Lopes. Voto sim, presidente. Voto sim do deputado Osvaldo Lopes. Como vota a deputada Ana Paula Siqueira? Voto sim, presidente. Voto sim da deputada Ana Paula Siqueira. Como vota o deputado Noraldino Júnior? Voto sim, presidente. Voto sim do deputado Noraldino Júnior. Deputado Leandro Genaro vota sim. Aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência dos trabalhos ao deputado Noraldino Júnior. Obrigado, nosso querido vice-presidente, deputado e amigo deputado Leandro Genaro. Passamos à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater a importância hídrica da Estação Ecológica de Fechos e a sua expansão. A presidência registra que estão conosco na mesa os seguintes convidados. A secretária de Estado de Meio Ambiente, senhora Marília Carvalho de Melo, o diretor-geral do Instituto Estadual de Florestas, senhor Antônio Augusto de Melo Malard, o senhor Nelson Cunha Guimarães, superintendente de Meio Ambiente da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, o senhor Marcos Vinícius Polignano, coordenador do Instituto Guaicuí, responsável pela assessoria técnica independente na bacia do rio Paraupeba e coordenador do Projeto Manuelzão. Senhor Augusto Domingues, presidente da Fundação de Parques Municipais e Zoobotânica de Belo Horizonte, secretário executivo do Comitê Estadual da Reserva da Biosfera na Serra do Espinhaço. Senhor Diogo de Castro Oliveira, representante do LEIA. Só um minutinho. Ô, Ana, por favor. Foi o LEIA que fez aquela acusação fundada aqui da comissão? Foi sim, deputada, aqui, ó. Tá. Diogo de Castro Oliveira, também conosco, representantes do LEIA, Observatório de Leis Ambientais. Aproveito esse momento e peço ao senhor Diogo para que possa esclarecer uma postagem ao final dessa audiência pública da referida feita nesse observatório em relação ao descumprimento desta comissão ao regimento interno. Solicito que o senhor Diogo, ao final dessa reunião, possa esclarecer a postagem realizada, justificando aí por que foi feita e, se ele entender que foi feita de forma equivocada, para que ele possa se retratar a essa comissão. Ele tá presente também? Presente também a senhora Camila Altertum, integrante do Movimento Fechos Eu Cuido, representante da Associação de Moradores do Vale do Sul. E a senhora Júnia Borges, integrante do Movimento Fechos Eu Cuido. Ah, o Marcelo também. Representante também conosco, o senhor Marcelo da Fonseca, diretor-geral do Instituto Mineiro de Gestão das Águas. Põe uma cadeira aqui para o Marcelo, não é reservado. Marcelo, por favor. Na condição de autora do requerimento, passo a palavra para a ilustre deputada Ana Paula Siqueira para fazer suas considerações iniciais. Bom dia a todos e a todas que nos acompanham nessa reunião extraordinária da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Cumprimentar aqui o presidente dessa comissão, deputado Noraldino, também o vice-presidente, deputado Leandro Genaro, a todos os demais deputados que estão nos acompanhando remotamente, a secretária de Estado, Marília Carvalho de Melo, obrigada também pela presença, todos os representantes do Estado que aqui se fazem presentes, e todos os convidados já lidos aqui pelo presidente e que gentilmente se organizaram para estar conosco nesta audiência que considero extremamente relevante pela temática em si que vamos tratar. Nós estamos falando de um projeto de lei que é o projeto de número 996/2019, que foi apresentado por mim logo no início da nossa legislatura. Me recordo bem que esse projeto, presidente, foi elaborado no dia 2 de fevereiro de 2019, dia do meu aniversário. E a gente trabalhou a perspectiva desse projeto por ele ter um foco muito grande na questão da sustentabilidade, da preservação das nossas águas, do cuidado com a biodiversidade, um cuidado com o solo, e que tem a ver, na verdade, com a projeção de futuro. Então, esse projeto ele ganhou espaço dentro da minha estrutura de atuação parlamentar, por considerar toda a relevância que tem no sentido de cuidar da vida e de garantir um dos principais bens naturais, que é a água. Eu quero destacar que esse projeto ele já tramita aqui na Casa há quase 10 anos. A primeira vez que ele foi apresentado foi no ano de 2012, pelo então deputado Fred Costa. Lamentavelmente, esse projeto não tinha sido apreciado nem pela Comissão de Constituição e Justiça. Ele foi apresentado em 2012, foi reapresentado em 2015 e, em 2 de fevereiro de 2019, eu apresentei esse projeto e, desde então, trabalho arduamente aqui na Casa para que esse projeto possa ser apreciado, discutido, votado e sancionado ainda nesta legislatura. Tanto que, no dia 28 de fevereiro de 2019, eu apresentei aqui a esta comissão o requerimento de número 488 de 2019, solicitando a realização desta audiência pública. E quase 2 anos depois, a gente está realizando essa audiência. Tive o cuidado de convidar, reforçando o convite, já estaria presente aqui na comissão, porque é vice-presidente da comissão, o deputado Leandro Genaro, que hoje está como relator desse projeto, para que ele possa ouvir, especialmente, os militantes dessa causa, que estão aqui representados na pessoa da Camila e também da Júnia, que são as pessoas que trabalham esse projeto, que trabalharam esse projeto em 2012 com o deputado Fred Costa, que lideram o movimento Fechos Eu Cuido, e quero aqui aproveitar também para saudar o Paulo. E é muito importante que eles possam falar, que eles possam trazer toda a vivência, todos os estudos, porque esse projeto nada mais é também do que a coroação de um trabalho muito intenso, incansável, da atuação desse movimento, que é formado por pessoas e instituições engajadas na defesa e no uso consciente dos recursos hídricos. Então, eu quero dizer da minha expectativa de que a gente faça dessa escuta, dessa audiência pública, um grande momento para dar condições ao nosso relator desse projeto aqui na comissão, as melhores condições de fazer um bom relatório, dado que conseguimos a apreciação dele na Comissão de Constituição e Justiça no ano também de 2019. Em maio de 2019, a gente trabalhou junto com a Comissão de Constituição e Justiça, eu era membro efetivo naquela ocasião, e conseguimos a aprovação desse projeto para que ele, então, ganhasse aqui as condições de tramitar nessa comissão e logo em breve no plenário. Então, presidente, é uma fala muito breve, muito sucinta. A Camila e a Júnia vão aprofundar na importância da discussão desse projeto de lei. E eu espero que, ao final, a gente tenha um bom relatório que possa aí nos subsidiar na elaboração do relatório final dessa comissão e a apresentação dele a plenário dessa Casa para votação ainda nessa legislatura. E, com isso, a gente superar esse modelo que, lamentavelmente, ganha as nossas casas legislativas em âmbito municipal, em âmbito estadual e em âmbito federal, onde os legisladores apresentam os seus projetos e ele fica ad eterno dentro dessas casas, sem ser apreciado, sem ser votado e sem garantir uma melhor política pública de cuidado, neste caso, com o meio ambiente, com a pauta de sustentabilidade e garantia de preservação das nossas águas, sem chegar, de fato, a quem precisa, que é a nossa população. Muito obrigada, agradeço a todos e vamos aqui acompanhar atentamente para que tenhamos uma boa audiência, uma boa elaboração de relatório para subsidiar o nosso relator. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Ana Paula Siqueira. Eu só quero aqui referendar as palavras da deputada Ana Paula Siqueira na sua luta desde quando entrou nessa casa para que essa audiência pública fosse realizada e o projeto de sua autoria também fosse tramitado nessa casa. Na condição de presidente, eu quero esclarecer que nós temos aqui dentro dessa casa, dentro desta comissão, solicitações aprovadas de mais de 120 audiências públicas para serem realizadas, né? Já aprovadas, fora as que vão entrar. Nós tivemos aí, infelizmente, né, a triste pandemia que interrompeu de forma significativa a realização das reuniões nessa casa por um tempo e, graças a Deus, conseguimos retomar as reuniões, as audiências públicas, mas eu quero aqui deixar claro que desde quando a deputada entrou em contato comigo, coloquei que faria todo o esforço, né, deputada, para colocar em pauta e para realizar essa audiência pública, e assim estou fazendo, levando em consideração também todas as outras solicitações, né? A gente tem que conversar com os deputados para que os deputados também possam entender que todos os assuntos são assuntos importantes, trazidos por todos os deputados, mas registrando aqui o empenho, desde 2019, da Ana Paula para a realização dessa importante audiência pública. Registro também que, antes dessa audiência pública, nós tivemos a informação da secretária de Meio Ambiente que de um compromisso agendado e solicitou que ela pudesse ser ouvida inicialmente, né, participar inicialmente, mas deixaria aqui os técnicos, o Antônio Malard e o Marcelo, que são os diretores do IGAM e do IEF, para dar continuidade a essa reunião. Mas eu queria, inicialmente atendendo o pedido da autora dessa proposição, eu vou passar a palavra para a senhora Camila, para que ela possa fazer as considerações iniciais. Logo após, eu vou passar a palavra à senhora Júnia, e após esses pronunciamentos, eu passo a palavra à secretária de Meio Ambiente, que depois ficará livre para cumprir a sua agenda dentro da comissão, e ela vai acompanhar de onde estiver aí o desdobramento dessa audiência, e depois também ter acesso a todas as gravações. Aí fica atente todo mundo, né, secretária? Passo a palavra, então, para as considerações iniciais, a senhora Camila Altertum. Bom dia a todos, a todas. Me escutam bem? Perfeito. Vou pedir que façam o compartilhamento da minha apresentação para que eu possa seguir minha fala. Ótimo. Gostaria apenas de mencionar que nós do Movimento Fechos Eu Cuido, assim como cidadãos, né, mineiros, nos sentimos plenamente contemplados com a fala da deputada Ana Paula, com a nossa expectativa em relação a um aumento na celeridade da tramitação desse projeto, né? Ele já passou desse prazo aí, 9 anos numa casa legislativa para defender uma proposta que é a garantia de disponibilidade de água para Belo Horizonte, região metropolitana. A gente não está falando de qualquer assunto. E mais 10 anos tramitando, não será possível que cada um de vocês esteja efetivamente recebendo água em suas torneiras, se hidratando de manhã, tomando um banho à noite. Então, peço gentilmente aos deputados que se engajem nessa causa que é de todos nós, não é só de nós que começamos o movimento aqui, mas é uma causa necessária e muito urgente para todos nós. Vamos lá. Me coube aqui como movimento eu trazer uma pequena contextualização, e aí então nessa primeira imagem que vocês já veem aí, nós estamos falando, em especial o nobre deputado que vai elaborar o parecer, contextualizando então aí para que vocês possam compreender de que área e de que qual questão nós estamos falando. Aí à esquerda da tela vocês veem a BR-040 no sentido Rio de Janeiro, passando aí pelo bairro Jardim Canadá, e logo na sequência, delimitado em vermelho, temos a Estação Ecológica de Fechos, né? A estação já é um manancial de abastecimento de água, responsável pelo abastecimento de mais de 200 mil pessoas na Centro-Sul de BH e outros vários bairros em Nova Lima, como Vila da Serra também. O Nelson da Copasa está aí, se eu tiver com alguma informação equivocada, ele pode me corrigir no momento da fala dele, mas de maneira mais genérica é isso, essa informação que a gente traz aqui, né? Às vezes pode ter mudado alguma coisa, mas acredito que não, né? E então nós estamos falando dessa área, por gentileza, pode passar a tela. Vou trazer um contexto para vocês, que em 81 e 82, o governo estadual decretou esta área, né, de Fechos como área de proteção especial, as conhecidas APS, né? Por justamente o interesse, né, e a necessidade de proteção de diversos mananciais de água, né, além do de Fechos, outros como Mutuca, Catarina, Tabuões e outros tantos que estão aqui numa topografia, numa elevação, né, mais alta do que Belo Horizonte, e uma região naturalmente com características de produção de água de qualidade, né? Nós estamos aqui numa configuração que é o quadrilátero conhecido como quadrilátero ferrífero, mas também uma coincidência geológica, porque ele também é o quadrilátero aquífero, né? Ele produz água. E então essa região ela foi decretada lá em 82 como essa área de interesse por suas características de fornecimento de água. Em 94, esses mananciais eles foram transformados em unidades de conservação, unidades de proteção integral, como é o caso do Parque Estadual da Serra do Rola Moça e da Estação Ecológica de Fechos. E em 97, uma deliberação normativa do Copan, né? Do Copan, isso. Decretou também a qualidade de água e destacou, né, e identificou que o potencial hídrico da Estação Ecológica de Fechos, qualitativamente, né, é uma água de classe especial, ou seja, a mais alta qualidade, né, de água produzida, né, assim, dentro do ciclo hidrológico, né, ela chega para a gente com uma qualidade muito, muito boa. Por gentileza, pode passar. Desculpa, só voltando na tela anterior, menciona aí também que no mesmo decreto do Copan também destaca a qualidade de água de uma bacia bem próxima aqui da Estação Ecológica de Fechos, que é a área onde que nós vamos tratar aqui da expansão, que é de classe 1, que é apenas uma abaixo da classe especial. Então, aqui, trazendo um pequeno histórico para que a gente possa embasar, fundamentar, fornecer informações para a elaboração desse parecer e da sensibilização de todos os deputados. Em 2005, Minerações Brasileiras Reunidas e, posteriormente, a empresa Vale, eles iniciam, não sei se iniciam, mas eles estavam fazendo prospecções no entorno da Estação Ecológica de Fechos. E aí, a partir dessa observação atenta dos moradores, frequentadores da região, começamos a buscar informações junto à empresa, participando de diversos fóruns de diálogo com a empresa, e identificamos que havia uma intenção de expandir a mineração, a mina do Tamanduá, hoje uma das operações da empresa Vale. Em 2011, nós então criamos o movimento Fechos Eu Cuido, com a intenção de cuidar, de zelar pela estação ecológica e percebendo que ela que a Estação Ecológica estava ameaçada diante de um pedido de licença prévia na Supram com o objetivo de expandir essa referida mina do Tamanduá. Em 2012, então, com o apoio do deputado Fred Costa, nós fizemos a solicitação de a elaboração de um projeto de lei que expandiria, então, a Estação Ecológica de Fechos para garantir a sua integridade, as suas áreas de recarga hídrica, né, e as suas adjacências, o seu perímetro. Em 2015, esse projeto de lei ele foi arquivado, né, acredito que pelo final de legislatura, e aí logo ele foi desarquivado, mudando o seu número para 444/2015. E aí, então, também buscando, o nosso movimento foi buscar o apoio do Ministério Público, e então o MP, em 2017 e 2018, designou e realizou uma série de estudos, né, do seu núcleo de geoprocessamento, onde que então nós fixamos, né, nós conseguimos chegar a uma área precisa de 233 hectares para essa área de expansão, né? Camila, isso havia sido só para adequar aqui, você precisa de quanto tempo a mais? Já esgotou meu tempo? Já esgotou. Perdão. Então, eu vou ser bem breve, acredito que 2 minutos eu fecho. Então, pode dar 2 minutos. 2018, ok. 2018, então, o CBH Velhas apoia um projeto de mobilização e comunicação sobre a importância hídrica da expansão da Estação Ecológica. Nós temos muitos materiais, publicações, revistas como essa daqui, disponíveis, caso o deputado queira fundamentar o seu parecer e os demais terem acesso a essas informações. E aí, então, como a deputada Ana Paula já falou, teve o processo de desarquivamento, aprovação na CCJ, e agora estamos aqui com vocês tramitando. Se puder passar a próxima, acredito que eu já posso encerrar. Pode passar. Essa é a área referida de expansão, mas a Júnia vai falar aí mais um pouquinho para frente. E aí, então, essa imagem ilustra para vocês a quantidade de nascentes e de corpos hídricos que estamos falando aqui, né? Dentro de uma lógica aí, veiculada pela Copasa, de que cada gota conta, né? Se cada gota conta, imagina cada nascente, imagine quantos córregos e quantos rios não fazem a diferença nesse momento de crise hídrica do qual estamos aqui falando e ensejando que vocês possam acolher o nosso pedido e encaminhar a tramitação favorável ao projeto de expansão. Eu fecho aqui a minha apresentação, agradeço a atenção de todos. Ótimo dia. Muito obrigado, Camila. Eu passo agora para as considerações iniciais, a senhora Júnia Borges. Pelo tempo igual, de 5 minutos, com 2 minutos, se for necessário, de prorrogação, assim como foi feito. Podia, por favor, compartilhar a tela. Bom dia, né? Obrigada. Podia compartilhar aí a minha apresentação, por favor? Vou ser breve. Me informaram primeiro que eram 15 minutos, depois passou para 10. Agora o deputado está me informando que são 5 minutos. Vou tentar ser breve. Pode passar? A Copasa admite que pode faltar água em BH e na região metropolitana. Pode passar. A próxima imagem vocês estão vendo as 3 bacias hidrográficas que abastecem a mancha urbana de Belo Horizonte ao norte. No leste, a bacia do Rio Doce, no centro, a bacia do Rio das Velhas e no oeste, a bacia do Rio Paraopeba. Em cima da bacia, ali vocês estão vendo no meio, no centro, a mancha onde é a Estação Ecológica de Fechos, a principal fonte de água das pessoas que moram na região centro-sul de Belo Horizonte e diversos bairros de Nova Lima. Pode passar, por favor. Há, neste território, onde há a Estação Ecológica de Fechos e o projeto de lei de expansão da Estação Ecológica de Fechos, um conflito de interesses entre mineração, ocupação urbana e serviços ambientais. Pode passar. Uma adutora se rompe e mais de 30 bairros de BH podem ficar sem água até domingo, 11 de dezembro de 2020. Pode passar. A Copasa informa que, devido a um rompimento da adutora, esse comunicado foi um dia antes, no dia do meu aniversário, que a estação de tratamento de esgoto de água Morro Redondo tem uma produção de queda de produção de 70%, afetando os bairros, que vocês estão vendo aí em tela. Acabamundo, Anchieta, Lourdes, inclusive essa casa, que é a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, Santa Efigênia, Santo Antônio, São Bento, Vila Paris e outros. Nova Lima, Vale do Sereno, Vale dos Cristais, Vila da Serra, áreas com alta densidade demográfica. Passa, por favor. A gente tinha pensado que eram cerca de 200 mil pessoas, mas a Prefeitura de Nova Lima informa que a população da Centro-Sul é 283 mil pessoas, 102 mil casas. Né? Neste mapa aí, vocês estão vendo só a Centro-Sul de Belo Horizonte, só que ainda não mostra a área abastecida por Fechos, que está aqui ao leste, que também é a área de Nova Lima. Pode passar, por favor. A Copasa informa, São Sebastião das Águas Claras também fica sem água no dia 16 de dezembro de 2020. Por favor, pode passar. Temos 14 nascentes já protegidas na Estação Ecológica de Fechos. Eu fiz uma conta simples, que se eu acrescento essa área que a gente está pleiteando, o Movimento Fechos Eu Cuido, pleiteia essa área... são 4 nascentes a mais, no mínimo, só em Belo Horizonte, 78 mil pessoas vão ser beneficiadas com essa proteção. Em Nova Lima, se você olhar embaixo aqui, a alta densidade dos bairros atendidos pela Estação Ecológica de Fechos, a gente pode imaginar o tamanho da população atendida. Pode passar, por favor. Em Passárgada, atualmente, existe Minas, né, com problemas de risco de desabar, né, como já aconteceu em outras ocasiões em 2015 e em 2019 no estado de Minas Gerais. A população de Passárgada escuta sistematicamente música clássica como treinamento de barragens que podem cair nas suas cabeças. Pode passar, por favor. Pode passar. A área é considerada pelo Núcleo de Geoprocessamento do Ministério Público do Estado de Minas Gerais como extrema relevância para a conservação dos recursos hídricos. Pode passar, por favor. A área é considerada de extrema relevância, hotspot de biodiversidade, forma corredor ecológico, tem classe especial, é área de interesse especial, tem risco de rebaixamento de lençóis freáticos, recarga dos aquíferos, espécies raras e ameaçadas protegidas na área, áreas de Cerrado e Mata Atlântica. Pode passar, por favor. A atual secretária do Estado de Meio Ambiente, a Marília, que vai falar depois, eu não sei que horas que ela vai falar, informou para a revista do projeto Fechos Eu Cuido, projeto hidroambiental do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio das Velhas, quando era diretora do IGAM, o Instituto Mineiro de Gestão das Águas, que era favorável. A Copasa informa que concorda com a expansão. Pode passar. O Instituto Estadual de Florestas, que é o gestor da Estação Ecológica de Fechos, junto com a Copasa, também fala que tem um aval. Pode passar. O Instituto Cresce, o Instituto Guaicuí, o Projeto Manuelzão, a Arca Serra, o Promutuca, o Projeto Asas, o Instituto Pristino, o Primatas da Montanha, toda a sociedade civil está organizada em prol da expansão da Estação Ecológica de Fechos. Eu vou pedir para encerrar a apresentação agora e passar o vídeo que eu deixei, por favor. A bacia do Rio São Francisco é uma das 12 regiões hidrográficas do território brasileiro. O Velho Chico percorre milhares de quilômetros de Minas Gerais até desembocar no mar da região nordeste do Brasil. Dentro das diversas bacias que compõem a bacia do São Francisco está a bacia hidrográfica do Rio das Velhas, localizada no centro de Minas Gerais, ocupando em sua extensão 29.173 km² de drenagem. Pela importância das serras, onde estão muitas das nascentes que contribuem para o Rio das Velhas, criou-se a Reserva da Biosfera da Serra do Espinhaço, sendo este um importante instrumento de preservação. Parte da região metropolitana de Belo Horizonte está nessa reserva, especificamente sua região centro e sul. As águas que brotam nas montanhas do entorno de Belo Horizonte são provenientes da infiltração nas rochas ferruginosas, onde estão filtradas e armazenadas, apresentando excelente qualidade, formando no quadrilátero ferrífero o chamado quadrilátero aquífero. A proteção de áreas de relevância ambiental é garantida através de unidades de conservação com tombamentos estabelecidos pelo SNUC, Sistema Nacional de Unidades de Conservação. Entre elas estão o Parque Estadual da Serra do Rola Moça e a Estação Ecológica Estadual de Fechos. A Serra do Curral, juntamente com a Serra da Calçada, formam as subbacias de Mutuca e Fechos. O título de Estação Ecológica e Área de Proteção Especial é concedido a Fechos pela sua rica biodiversidade, alto potencial de preservação de espécies da fauna e flora nativas e pelo manancial de abastecimento de água. Situada em Nova Lima e cercada por belas montanhas, Fechos faz vizinhança com os bairros Jardim Canadá e Vale do Sol, e com as minas Capão Xavier, Capitão do Mato, Mar Azul e Tamanduá. A BR-040 é o principal eixo de circulação de pessoas e escoamento de produção desta região. O caminho que essa água percorre desde a nascente parte da captação de água em Fechos e desce acompanhando a BR-040 até alcançar a Estação de Tratamento de Afluentes Morro Redondo. A partir desta estação, o sistema de distribuição da Copasa alimenta de água 28 bairros. A água que sai de Fechos chega à torneira de milhares de pessoas. Cuidar de Fechos é cuidar do futuro. O futuro tem sede de água. E você, tem sede de quê? Acho que as águas iniciam os pássaros. Acho que as águas iniciam as árvores e os peixes. E acho que as águas iniciam os homens. Manuel de Barros. Eu agradeço a todos pela palavra que eu pude dar aqui e peço aos senhores deputados que considerem que as pessoas que provavelmente eles convivem no seu dia a dia podem ficar sem água se a Estação Ecológica de Fechos e a expansão da Estação Ecológica de Fechos não forem concretizadas, tá? Então, eu vou pedir para os senhores considerarem essa questão. A gente tem uma situação, uma crise hídrica muito relevante no estado e a gente precisa considerar essa questão e expandir a Estação Ecológica de Fechos. Fechos eu cuido. Bom dia. Bom dia, Júnia. Quero te agradecer e parabenizar pelo trabalho realizado por vocês. Passo a palavra aqui para a secretária Marília Carvalho de Melo para fazer as suas considerações. Só ressaltando aqui, Júlia, eu fiz a consulta aqui, realmente nós tínhamos acertado 10 minutos para cada um, né? Então, o tempo que a senhora usou foi esse tempo e logo após, se a Camila precisar de fazer aí uma consideração inicial, utilizar o restante do seu tempo, vai ser concedido a ela. Com a palavra a senhora Marília Carvalho de Melo, e como nas audiências aqui, a secretária tem o tempo livre para poder fazer suas colocações. Muito obrigada, deputado Noraldino Júnior, a quem eu cumprimento e agradeço a gentileza da palavra antecipada, considerando um compromisso que eu tenho na cidade administrativa. Cumprimentar a deputada Ana Paula Siqueira e parabenizar por esse pedido de audiência pública de um tema tão relevante para a região metropolitana de Belo Horizonte. Cumprimentar meus colegas de governo, diretor-geral do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, Marcelo Fonseca, diretor-geral do Instituto Estadual de Florestas, Antônio Malard, que me acompanham nessa audiência, dada a relevância do tema e dada a interface do tema hídrico e unidade de conservação aqui em pauta. Cumprimentar também todos os deputados que estão participando remotamente e todos os participantes em nome do Marcos Vinícius Polignano. Bem, inicialmente é importante dizer que a região metropolitana, de fato, tem buscado alternativas para ampliação da sua segurança hídrica. Inclusive, em função do desastre ocorrido com o rompimento da barragem de Brumadinho, uma das captações da Copasa, de 5 metros cúbicos por segundo, teve que ser paralisada. No acordo proposto para a compensação da Vale, diversas ações no sentido de garantia de segurança hídrica na região metropolitana estão propostas, inclusive criação de novas unidades de conservação na própria bacia do Paraupeba. Especificamente em relação a Fechos, Marcelo e o Malar estarão aqui também para um detalhamento técnico, se necessário, mas eu gostaria de trazer alguns pontos. A gente tem, Fechos é um manancial importante, né? O Nelson também me parece que está presente, representando a Copasa, e também poderá falar nessa perspectiva. Hoje nós temos uma área que foi criada, que no momento da criação foi entendida como uma área necessária para que aquela região fosse protegida, mas, claro, estudos adicionais foram feitos ao longo do tempo, permitindo avaliações mais precisas sobre as necessidades naquela região. É importante também, deputada Ana Paula, a gente trazer um outro tema aqui, porque o IGAM monitora a qualidade da água em um ponto ajusante da estação de Fechos, né? Não adianta a gente ter uma área preservada se a gente não tem também alguns controles do uso e ocupação do solo no entorno dessa área. Esse nosso ponto de monitoramento do Instituto Mineiro de Gestão das Águas tem demonstrado a violação constante de um parâmetro que representa contaminação por esgoto, né? Então, o crescimento desordenado do Jardim Canadá no município de Nova Lima tem, de fato, impactado essa área. Então, ter, né, uma área protegida apenas e não ter, né, todo um trabalho de uso e ocupação do solo, especialmente com os municípios que têm essa responsabilidade direta, pode não gerar a efetividade que, de fato, se deseja. Então, nós estamos aqui hoje, né, em nome do governo do Estado de Minas Gerais, analisamos esse PL já, ele já passou pela nossa secretaria, já tivemos a análise técnica das diversas áreas, e eu acho que é muito importante a gente também pensar, eu acho esse é um ponto que a gente tem discutido internamente, da questão da recarga dos aquíferos, né? A gente ainda tem poucos dados, de fato, de quais são as áreas prioritárias para a recarga de aquífero na região metropolitana de Belo Horizonte. E nós sabemos que a recarga de aquífero é absolutamente fundamental para a garantia de vazão de base dos nossos rios, que foi aqui mencionada em algumas das citações feitas, né, pela senhora que me antecedeu, de redução de vazão de alguns corpos d'água aqui na região metropolitana. Então, eu acho que esse é um ponto que nós vamos precisar, junto com a Copasa, aprofundar. Marcelo já tem discutido isso com alguns pesquisadores, para que a gente possa entender, de fato, quais são essas áreas onde a conservação deve ocorrer para garantia da segurança hídrica. E, por fim, eu queria só abordar que segurança hídrica ela ocorre especialmente para abastecimento público a partir de duas ações prioritárias. Uma, sim, que nós estamos aqui colocando, a conservação de mananciais, né, isso já é amplamente discutido em todo o mundo, mas a questão da infraestrutura. E algumas das questões que eu vi aqui colocada, como rompimento de adutora, etc., são questões de infraestrutura que precisam, de fato, ser avaliadas. Como, por exemplo, a possibilidade da construção de uma barragem no ponto de captação de Nova Lima, da Bela Fama, né, da captação de Bela Fama, porque a captação a fio d'água traz uma vulnerabilidade muito grande para o abastecimento da região metropolitana. Então, deputado Noraldino, eu queria te parabenizar por trazer essa audiência pública para a pauta dessa importante comissão que o senhor preside e colocar o governo do Estado de Minas Gerais à disposição para discutirmos esse tema tão relevante que é a segurança hídrica aqui na região metropolitana. Muito obrigada. Agradeço à secretária pelas suas contribuições e coloco para os convidados e para a senhora Ana Paula que a secretária vai ter que se ausentar, mas estarão presentes aqui representando a secretaria, o senhor Marcelo, diretor do IGAM, e o Malard, diretor do IEF. Eu passo agora a palavra para o senhor Diogo de Castro Oliveira. Bom dia a todo mundo, é um prazer estar aqui, uma audiência pública que a gente espera há muito tempo, né? E eu queria, inclusive, mandar um grande abraço para o professor Polignano, tem uma cesta de abraços para mandar para ele, de toda a equipe do LEIA aqui, dizer que nós sofremos juntos e vencemos juntos e estamos muito felizes de você estar de volta aí na trincheira do nosso lado, professor, que bom. Queria também... mandar agradecer a todos os deputados presentes. E queria falar, não vou falar de água, não vou falar de unidade de conservação, que eu acho que tem gente muito mais preparada do que eu para isso. Eu vou ficar no meu quadrado, que é de falar da questão legislativa da tramitação do projeto de fechos, né? Como a Camila já disse, a Júnia já disse, a própria Ana Paula, há 10 anos quase, é de 2012 o primeiro projeto. E aí diga-se, em defesa da Assembleia Legislativa, que anteriormente a gente tinha um regimento, que é um regimento que não fazia muito sentido, que a partir do final da legislatura, todos aqueles projetos de lei que não fossem aprovados naquela legislatura, eles eram automaticamente arquivados e descartados. E na legislatura seguinte, eles tinham que começar do zero de novo, entrando na fila da CCJ, enfim, toda essa história que a gente sabe. Isso mudou nessa atual legislatura. Eu acho isso muito interessante, porque... Afinal de contas, né, a enormidade de demandas da Assembleia. A Assembleia cuida de todos os assuntos que dizem respeito à vida de Minas Gerais. Então, entrar nesse funil e conseguir chegar ao final em 4 anos é uma coisa muito complicada, muito difícil. E agora, com essa mudança regimental, isso significa que esse projeto ele só será arquivado caso a proponente não se reeleja, mas mesmo assim ele fica... pronto para ser desarquivado e seguir sua vida do ponto onde parou por qualquer deputado. Então, isso é uma grande oportunidade para Fechos. Pela primeira vez, o projeto de lei andou, e acho que ele andou, inclusive, pela quantidade de solicitações que já tinham sido feitas anteriormente de informações. Então, só pegando o próprio texto vindo da CCJ, a gente está falando aqui de informações, nota técnica do IEF 01 de 2018, aliás, começa bem antes, né? Nós temos um ofício do IEF de março de 2019 respondendo ao Ministério Público. Nós temos proposta metodológica de ampliação da Estação Ecológica de Fechos Nós temos a nota técnica do IEF de janeiro de 2018. Nós temos, enfim, uma série de outras, né? Então, só para pegar o finalzinho do parecer da Comissão de Justiça, diz, enfim, acreditamos dessa maneira que há elementos nesse processo legislativo para considerar formalmente cumprida a exigência de estudos técnicos. Então, o próprio texto da CCJ, ele deixa claro que há uma enorme quantidade de material oriundo dos órgãos públicos, após questionamentos da própria Assembleia, que foram devidamente respondidos, estão anexados. Então, do ponto de vista técnico, parece que a gente já tem subsídios o bastante para tocar adiante esse projeto. Agora, eu digo que é uma grande oportunidade, porque nós, como observatório, no LEIA nós temos hoje mais de 300 projetos de lei em monitoramento, um projeto de lei de cunho ambiental, e se vocês pegarem o ano de 2015, quando a gente teve aquela ameaça de racionamento em Belo Horizonte, teve em São Paulo, né, um período de crise hídrica, a enormidade de projetos sobre recursos hídricos. E todos estão lá ainda, porque uma vez passada a ameaça de escassez, parece que os projetos, o ímpeto de aprovação dos projetos também diminui, né? Então, como a secretária Marília falou, nós estamos vivendo exatamente um ano de escassez hídrica, nós temos um risco enorme de racionamento de energia, de rodízio no final do ano, nós temos o sistema Paraopeba inutilizado pela Vale, e como o professor Polignano deve dizer, eu vou dar um spoiler aí, né, mas eu imagino, mas a gente tem uma série de bombas, relógios, de rejeitos no caminho do Rio das Velhas. Então, eu acho que é um luxo uma metrópole como Belo Horizonte ter tantas oportunidades de assegurar o abastecimento humano, porque além de Fechos, nós estamos tendo um outro problema agora com Vargens das Flores em Contagem, né? Então, a gente tem uma oportunidade de dar mais segurança para a região metropolitana e a bola está perto da caçapa, né? Porque a gente tem todas as provas e documentos e informações e argumentos para tocar isso para frente, né? E vale dizer que, segundo a nossa lei de águas, em caso de escassez e conflito hídrico, a preferência é pelo abastecimento humano. Então, eu já não tenho muito mais o que dizer, eu acho que é uma grande oportunidade da Assembleia finalmente terminar esse projeto, né, tocar esse projeto, porque não faz sentido a gente ter uma área que presta não só a questão do abastecimento, mas ela presta uma série de serviços ecossistêmicos, de regulação, de suporte. Né, nós temos, por exemplo, ali tem um estudo divulgado há pouco tempo pela WWF dizendo que se continuar no mesmo ritmo, a fragmentação dos ecossistemas, por exemplo, do lobo-guará, que é o maior canídeo das Américas, ele que já está migrando, ele que é um animal de savana, né, de campos abertos, ele já está migrando para áreas de Mata Atlântica que foram degradadas. Se continuar nesse ritmo, em 30 anos, nós vamos reduzir a população desse animal em 1/3. E aí vale dizer como ele é o grande semeador do cerrado, né? Porque ele tem um papel fundamental na dispersão das sementes, né? Então, Fechos cria uma série de serviços ecossistêmicos para Belo Horizonte, tanto no sentido da regulação do clima, da disponibilidade de água, da questão da biodiversidade, de modo que eu só posso parabenizar a deputada Ana Paula pela iniciativa. E mais do que a iniciativa, deputada, eu acho que, como eu disse aqui, que o projeto só será arquivado em caso de não reeleição do proponente. Eu digo que eu acho muito difícil, muito improvável que isso aconteça pela consistência do seu trabalho. A gente vê projetos de lei relevantes, a senhora está sempre recebendo os movimentos e, pela primeira vez, esse projeto andou por força da sua ação, eu não tenho a menor dúvida, além da Leninha, que a gente não pode esquecer também, que tem um projeto anexado, né? Então, enfim, essa é a minha participação, eu acho que a Assembleia tem uma grande oportunidade, entre outras coisas, porque a água de Fechos é que sai das próprias torneiras da Assembleia Legislativa, né? Fechos, Assembleia, Palácio da Liberdade, Prefeitura de Belo Horizonte, Mercado Central, toda essa região tem essa água, todas as regiões turísticas de Belo Horizonte, exceto Pampulha, são abastecidas com água de Fechos. Então, eu acho que não faz sentido a gente abrir mão dessa água para que ela tenha um uso com mineração, né? Eu acho, enfim, uma coisa impensável. Por fim, eu só queria falar, deputado, eu acho que não é a ocasião, porque eu vou ter que sair também, porque eu tenho que buscar meus filhos no colégio. Eu acho que não é a ocasião da gente discutir, mas eu só queria dizer ao senhor que todo o espaço de tréplica, de réplica para a resposta do senhor foi dada e continua aberto. Nós somos muito democráticos e dizer que nós somos um observatório. E como observatório, nós temos necessariamente que ter muitos olhos, né? E nós tivemos a informação de que esse projeto seria pautado e foi enviado um e-mail para a sua assessoria um dia antes, que eu posso repassar, inclusive, para o senhor, perguntando sobre o pautamento. E essa resposta não veio. Então, a única coisa que nós dissemos sobre essa sessão é que ela não respeitou o acesso do cidadão, porque não houve informação prévia do pautamento. E hoje, nós já sabemos, há toda uma jurisprudência nesse sentido, de acordo com a Lei de Acesso à Informação. Não há na Carta Constitucional nenhuma linha em que diga que a autoridade pública tem acesso privilegiado à informação de interesse público que o cidadão. Então, assim, nós simplesmente cobramos que esse mecanismo de publicação das pautas pela comissão seja mais claro, seja antecipado, para que a gente possa fazer isso que a gente está fazendo, participando, discutindo e melhorando os projetos de lei dessa casa. No mais, agradeço o senhor, eu acho que é uma grande iniciativa, eu acho que é uma grande oportunidade de fazer a diferença na vida dessas pessoas. Obrigado, bom dia. Obrigado, Diogo. Só quero destacar aqui, Diogo, que todas as ações desta presidência, dessa comissão, ela é pautada na legislação vigente, no regimento interno dessa casa, e foi essa resposta que nós demos quando eu fui surpreendido com essas colocações. Eu ressalto também, e a comissão aqui vai passar diretamente, através de um e-mail, essa resposta, não só a que foi dada, mas eu quero, fora desse assunto, que nós iremos discutir até ele no final, mas quero destacar a importância do trabalho de todos vocês. E quero referendar aqui as palavras que foram ditas em relação à nossa colega deputada Ana Paula Siqueira. Uma coisa, e eu quero que vocês tenham ciência disso, é quando um deputado, uma deputada, apresenta um projeto para atender a demanda de alguns segmentos, para buscar apoio de alguns segmentos, ou para simplesmente acrescentar em sua autoria mais um projeto. Eu quero dizer que eu sou prova de que não se trata da nossa deputada Ana Paula Siqueira. Eu quero dizer que, como presidente da comissão, que não foi uma reunião, não foi uma ligação que eu tive da deputada Ana Paula Siqueira tratando desse importante projeto, dessa importante audiência pública. E eu tenho certeza que a autoria da deputada não é só para atender as solicitações de grupos organizados, é porque ela realmente acredita e confia muito no trabalho de todos vocês. Quero referendar aqui o grande trabalho que é realizado aqui na Assembleia Legislativa por essa deputada, que vem sendo uma referência para todos nós em vários temas. Referência em austeridade, em boas iniciativas, em um comportamento aí exemplar para os demais deputados. Então, deputada Ana Paula, fica aqui esse relato em relação à Vossa Excelência, em relação ao vosso mandato. Vosso mandato tem sobressaído aqui e tem sido motivo de comentário, de elogios por grande parte desses deputados que compõem a Assembleia Legislativa. Então, fica aqui esse nosso testemunho do empenho de Vossa Excelência. Vossa Excelência sabe o quanto, o número de audiências públicas solicitadas e que estariam em tempo anteriormente, que seria realizada anteriormente a essa reunião, mas o empenho de Vossa Excelência e a importância do tema me fez até fiz o compromisso com a senhora que, assim que voltasse à normalidade das comissões, eu iria dar prioridade a essa importante audiência, e assim eu fiz, mas quero dizer que o que o Diogo colocou aqui é realidade. O empenho da senhora é um empenho não comum para temas de relevância social, de interesse popular. Então, é importante nós destacarmos aqui os bons trabalhos. Eu faço questão de referendar o trabalho de Vossa Excelência e também referente a essa comissão. Vossa Excelência tem apoiado muitos temas relativos ao meio ambiente do Estado de Minas Gerais. Passo a palavra agora ao senhor Marcos Vinícius, coordenador do Instituto Guaicuí. Senhor Marcos Vinícius, como eu dei 10 minutos e, como a Júlia colocou, estaria assim acordado anteriormente o tempo de 10 minutos para cada um, eu passo o senhor com o tempo de 10 minutos e a Camila, se quiser, ao final, fazer o tempo para completar, utilizar a palavra para completar o seu tempo, terá a oportunidade. Com a palavra, senhor Marcos Vinícius. Bom dia, deputado Noraldino, né? Deputada Ana Paula, né? Cumprimento aos demais aí. Cumprimento especial às guerreiras, Camila, grandes guerreiras aí, dos fechos da bacia, né? Diego também, Diogo, né? Quero dizer a todos assim que eu gostaria, sabe, deputado, que essa casa, especialmente essa comissão, né, priorizasse um projeto dessa monta, né? Porque eu sei, nós sabemos do esforço aí da deputada Ana, mas ela é uma deputada só, né? E acho que esse projeto não é de um deputado, não é de um partido. Esse projeto é um projeto de todos, né? Eu fico impressionado como se entram projetos nessa casa que são aprovados numa rapidez e numa velocidade que, sinceramente, nem a sociedade tem tempo para discutir, né? Muito francamente, a sociedade nem participa, nem é chamada, e passa igual um foguete, né? E um projeto consegue tramitar 10 anos na casa sem uma solução. Eu acho que a casa, pelo menos, devia dizer sim ou não, para que não se perca tempo. Então, muito sinceramente, né, eu acho que, me perdoe aí, porque eu já quase fui e voltei, né? O pessoal estava falando, eu passei, né, por um Covid que, primeiro, não desejo a ninguém, né? E digo que estive mais para lá do que para cá, e às vezes as pessoas perguntam, mas por que você voltou, né? Aí todo mundo fala de uma missão, você tem uma missão a cumprir. Eu fico pensando, que missão é essa, né? Talvez seja salvar fechos. Então, se a gente conseguir salvar fechos, eu acho que a gente já poderia até homenagear todos os mortos da Covid. Ô, Marcos, eu estava no... Só te interrompendo, eu também estava junto com você nesse caminho, tá? E voltei. Pois é, meu querido. Então, assim, já que voltamos, vamos aproveitar essa volta para dignificar essa volta, sabe? Eu acho que tem que fazer... Olha, quem já passou por isso valoriza tanto a vida. Você fala, gente, nós perdemos tempo demais conversando, muito francamente. A gente conversa muita borracha. Eu vou ser muito franco aqui, a gente conversa muita... tramita projetos que às vezes não tem a menor relevância. E um projeto que você está dizendo que vai abastecer 300 mil pessoas, nós ainda estamos discutindo. Gente, é uma coisa anacrônica. A política, né, é uma coisa que não faz... Eu questiono até qual o sentido da política, muito honestamente. Eu fico pensando o seguinte, quando a gente vê lá atrás, se aqueles deputados ou se o governo, em 94, que nem crise hídrica tinha, né, imaginaram proteger essas áreas, nós aqui em plena crise hídrica estamos discutindo se vamos ou não fazer isso. Eu fico assim, me perdoe, né? Porque às vezes a gente vai perdendo uma certa tolerância e paciência com as discussões que não levam a nada. Eu preferia até que o Estado dissesse, olha, não é interesse, né? Que essa casa falasse, olha, não é interesse, do que a gente ficar toda hora tentando falar do mesmo, justificando do mesmo, sendo que o mesmo todo mundo já conhece, né? Quero dizer, o Nelson está aí, o Nelson sabe, nós só não entramos num colapso hídrico aqui, vou ser muito sincero, e aqui eu vou, como eu sou secretário do comitê, porque a gente criou aqui no Velhas um grupo chamado Coavazão, né? Para a gente tentar levar a bacia do Velhas nos momentos mais críticos. Para todo mundo, a gente aproveitar essa audiência pública e salientar que nós estamos agora com o Rio das Velhas com uma vazão de 10 metros cúbicos por segundo. 10 metros. Só a Copasa, né, retira, Nelson está aí, sabe disso, entre 6,5, a Copasa tem colaborado, tem tentado fazer ajuste no sistema, entre 6,5 e 7. Ou seja, sobra 3 metros cúbicos de rio para o rio dar sedimento. E o rio não é nosso. O rio não é de Belo Horizonte, é o Rio das Velhas. Ele tem que abastecer Sete Lagoas, que já está reclamando que não tem invasão. Então, nós estamos dizendo, gente, é de uma bacia. Então, não é uma coisa qualquer que nós estamos discutindo aqui. Então, nós não temos água. Então, além do abastecimento de Fechos, né, que já vai direto para Eta Morro Redondo, aquela área ainda joga água para dentro do Velhas, né? O sistema peixe ali, hoje, é responsável por 30% da água que vai para Bela Fama. Né? E nós ficamos ali monitorando, rezando para ter essa vazão de metros por segundo. Então, eu não estou falando de teoria, de expectativa, de que vai acontecer todos os anos, isso se repete, né? Nós trabalhamos o tempo todo ali, contando cada gota d'água, né? Então, eu fico pensando que já não temos mais tempo, né? O tempo já se esvaziou, né? E o que nós temos que fazer é efetivamente uma ação efetiva, né? Porque nós não vamos sobreviver, a capital não tem para onde correr, né? Eu já vi muitas, como eu conheço muito São Francisco, o que às vezes acontece no São Francisco? O cara acaba com o rio, depois vai para o São Francisco, para cá, ele puxa água para dentro da cidade. Quer dizer, tem várias cidades na Bahia que já acabou com o rio e vai para o São Francisco puxando. Os Alagoas tem várias assim. Nós não temos nem calha do São Francisco aqui. Então, nós temos a bacia do Paraupeba e a bacia do Velhas. E bacia não é só calha, né? Todo mundo, de repente, vai apertar o Nelson lá e falar, meu amigo, manda água aí do Velhas para mim aqui. Só que calha é consequência do entorno. Se a gente continuar explodindo, implodindo os sistemas de recarga, nós não vamos ter. A própria Copasa, muito inteligente, olha para você ver, né, eu tenho que até lembrar, que lá atrás, né, começou até a comprar áreas de recarga. Comprou a área do recarga ali, daquela área, fugiu aqui, lá debaixo da 040, né? E foi cobrando algumas áreas de Catarinas, né? Acho que também foram várias áreas que a Copasa meio que tentou proteger como áreas de proteção. Se não tivesse feito isso lá atrás, meu amigo, isso aqui já teria ido para o espaço. Então, eu quero pedir, né, a essa casa, e espero que outros deputados ouçam, né? Primeiro, para essa comissão priorizar o projeto, né? Eu acho que está na mão dessa comissão dizer, olha, vamos fazer esse parecer e vamos pressionar pela aprovação. Vamos dar corpo a essa comissão para que ela tenha, realmente, faça um projeto de peso, de envergadura, né? E que mostre realmente a cara dessa Assembleia, no sentido da defesa do patrimônio hídrico dessa região metropolitana como um todo. Então, eu só quero aqui reforçar, né, porque eu acho que os dados, inclusive de imagens, a parte de cenário e até do território, a Camila e a Júnia trouxeram com muita propriedade, né? Eu acho que o Nelson vai reforçar muito essa questão da importância da região. Então, se todo mundo está de acordo, a própria secretária, o que não significa, né, vamos dizer, que Fechos também possa ser o depósito de esgoto, né, de Jardim Canadá. E cabe aqui também a prefeitura, né, que joga-se a responsabilidade para os outros, né? Nova Lima, muito honestamente, excelente para liberar processo de licenciamento de mineração, né? Mas tratar esgoto não trata. Então, eu não entendo, né? Eu acho que, assim, queria que ela tivesse o mesmo empenho, né, no sentido de proteger as águas, porque essas águas são fundamentais até para ela, né? Então, eu estou dizendo aqui, e tornando consciente a todos, né, de que o futuro nós estamos construindo agora. Não adianta pensar no futuro daqui a 10 anos, com todo mundo implodindo tudo. Não tem futuro desse jeito. O futuro se constrói a partir de ações de hoje, né? E eu acho que esse projeto está mais do que maduro, né? Eu acho que os deputados, com um mínimo de sensibilidade, eu não vou dizer nem ambiental, não, o mínimo de sensibilidade hídrica, o mínimo de sensibilidade ética, o mínimo de sensibilidade de comprometimento com o futuro dessa região toda, eu acho que essa casa não tem para onde correr, a não ser efetivamente priorizar o projeto e dar andamento a ele. Só queria, para terminar, né, o deputado falou aí que já tem não sei quantos requerimentos de audiência, e eu quero solicitar mais um, porque estão tentando afundar dentro da Serra do Curral, que é outra área importante para Belo Horizonte, para Minas Gerais, para a recarga do Velhas, né, com mais projetos, inclusive em área tombada. Então, eu queria pedir à deputada Ana Paula que, se ela puder também colocar a questão da discussão da Serra do Curral nessa comissão, eu acho que seria fundamental e importante. É isso, e espero que realmente, deputado, a gente consiga sensibilizar os demais colegas que isso não é um projeto nem de um deputado ou de um partido. Isso deveria ser uma prioridade dessa casa. É isso. Obrigado. Muito obrigado, Marcos Vinícius. Eu só quero ressaltar aqui que hoje eu pautei a solicitação do deputado Mauro Tramonte da realização da audiência pública para debater os impactos ambientais na Serra do Curral. Essa audiência pública foi pautada, esse requerimento eu coloquei em pauta nessa data e foi aprovado antes dessa audiência pública. Ressaltar também, Marcos Vinícius, nós temos, na realidade, todos os pedidos de audiência pública são requerimentos justos, com justificativas técnicas. As demandas ambientais no nosso estado são demandas todas urgentes, mas eu tenho trabalhado para que eu possa utilizar dentro das lacunas aqui de data, de horário, porque nós ainda estamos dentro das regras do Covid e das restrições, eu tenho me esforçado ao máximo para que dentro das datas que estejam liberadas, para que essa Comissão de Meio Ambiente possa ocupar essas datas e trazer para a discussão temas importantes como esse. Eu ressalto também que nessa matéria em específico, antes de designar o relator, que é a atribuição dessa presidência, eu dialoguei muito com os deputados, em específico, dialoguei com o deputado Leandro Genaro, que é o vice-presidente dessa comissão, um deputado que eu tenho muito zelo, muito carinho, muita confiança, assim como os demais deputados, mas eu digo porque eu tenho uma proximidade muito grande com ele, e conversei com ele antes, se não fosse o caso, conversaria com outro deputado, para que eu pudesse designá-lo como relator e esse deputado dedicar parte do seu tempo para a elaboração desse importante relatório, como eu fiz o compromisso com a nossa ilustre deputada Ana Paula Siqueira. E, mais uma vez, digo que coloquei como prioridade a realização dessa audiência, que ela é muito importante, Marcos, porque a audiência subsidia, né? É mais um momento de discussão e subsidia para o convencimento dos demais deputados, que tem aí cada um a sua área de atuação, a sua região de defesa, mas essa audiência pública, com toda certeza, serve para convencimento e é disponibilizado para todos os deputados as informações que foram aqui prestadas por todos vocês, pela deputada Ana Paula, por todos os membros aqui que compõem o governo do Estado, para que possa servir também de convencimento, porque após a liberação desta pauta nessa comissão, nós teremos aí a discussão e a votação desse projeto, e aí no plenário, que precisa aí da participação de todos os deputados. Mas eu quero te agradecer pela sua participação, pelo seu interesse. Ana Paula já falou um pouco do trabalho das pessoas que compõem, que foram convidadas, que eu perguntei a ela quem seria convidado, e ela ressaltou esse seu trabalho. Muito obrigado pela, pelas suas contribuições. Presidente, posso fazer uma consideração? Sim. Primeiro, quero agradecer muito a todos os nossos convidados, agradecer também ao Poliano pela presença, pela fala, por trazer, Poliano, essa leitura que você compartilha com todos os mineiros e com todos que acompanham a nossa sessão aqui, a nossa audiência pública, e que certamente vão assistir posteriormente esse vídeo, do valor que se agrega após uma situação tão complicada e tão profunda como a que o senhor e a que também o nosso presidente conviveu com o Covid. E aí o Poliano fala, né? Então, por que voltar? Por que ele está aqui? Qual é a minha missão? Embora eu não tenha passado pela experiência da doença do Covid-19, toda essa vivência que a gente tem da pandemia me remete também a essa mesma reflexão. E aí, fazendo essa audiência aqui hoje, discutindo a importância da água, da questão do abastecimento hídrico, do quanto isso é importante para a nossa região metropolitana, eu só reforço aqui o meu compromisso de lutar por causas que são de interesse de todos os mineiros e de todas as mineiras. E a secretária, antes de sair, ela trouxe a preocupação da questão do uso e ocupação do solo, da região metropolitana, né, do quanto essa questão da ocupação desordenada, ela também complexifica, inclusive, a qualidade das águas. Eu quero destacar aqui que também tem um projeto de lei tramitando aqui nessa casa, que é o projeto 211 de 2019, que ele dispõe exatamente da questão da gestão unificada e compartilhada da função pública de interesse comum do solo metropolitano, da região metropolitana de Belo Horizonte e da outras providências. Um projeto, presidente, robusto e que tem a preocupação de trazer esse ordenamento, de organizar esse uso e ocupação do solo, justamente para garantir que os nossos mananciais, que as nossas águas, que a área de reserva, de preservação, e que a organização daquilo que é comum nessa ampla região metropolitana possa ser cuidado com um olhar de âmbito estadual, e não apenas municipal, como é hoje, que faz com que um município realiza uma ocupação pensando na sua esfera e esquece de considerar que aqui a gente tem uma convivência com mais municípios. Então, está aqui também pautado na Assembleia. Espero ainda, nessa legislatura, trabalhar também com essa temática e reforçar, né, um projeto como esse que nós estamos discutindo aqui, da ampliação da estação de fechos. Ela precisa, sim, estar juntamente com outros projetos que cuidam da nossa região metropolitana de uma forma mais global. Então, eu estou dedicando esforços nesse momento para a questão da ampliação de fechos, mas já tem aqui uma outra pauta, que é a gestão unificada e compartilhada do uso do solo na região metropolitana. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Ana Paula. E só completando aqui as palavras do nosso caro Marcos Vinícius Polignano, ele que passou também por momentos críticos nessa pandemia, e eu acho que ele traz aqui o retrato de todos nós que passamos por momentos críticos, né, que fomos contaminados e passamos por momentos críticos em relação ao Covid. E todos nós saímos, eu digo que quem passou pelo Covid de forma mais apertada, todos nós, deputada Ana Paula, voltamos diferentes. Eu acho que a gente volta com... Eu tenho certeza que nós voltamos diferente dessa dura etapa. E nos entristece muito a gente ainda insistir, alguns representantes, importantes representantes, insistir em menosprezar essa doença. A gente fica muito triste de ver pessoas ainda incentivando o não uso da máscara, incentivando aí a aglomeração, menosprezando as pessoas que lutam. E eu acredito que isso deveria ser uma luta de todos nós, independente de questões políticas, de cor partidária, mas me entristece muito, e eu quero deixar isso aqui nesta comissão, de ver, né, de ainda assistir pessoas que deveriam ser o grande exemplo para todos nós, ainda insistir em menosprezar essa triste doença. Então, o Marcos Vinícius, fica aqui, corroboro com as suas palavras, tá? A gente, é um momento difícil, mas um momento de grande reflexão que nós passamos. E eu torço para que as pessoas não passem por isso, porque é muito duro, né? A gente saber se a gente vai ou se a gente vai ficar, né? Um momento difícil, mas ainda bem que o senhor recuperou. A gente torce para que todos possam recuperar e que as nossas autoridades passam a enxergar com mais responsabilidade essa situação que nós vivemos. Muito obrigado, Marcos. Passo a palavra agora ao senhor Sérgio Augusto Domingues, presidente da Fundação de Parques Municipais e Zoobotânica de Belo Horizonte, secretário executivo do Comitê Estadual da Reserva da Biosfera da Serra do Espinhaço. Muito obrigado, presidente da comissão, deputado Noraldino. Agradecer aí o convite, um convite assim que me emociona muito, porque acompanho já há muitos anos a luta das meninas ali na reserva de Fechos, né, na estação de Fechos. Agradecer a deputada Ana Paula Siqueira, né, como requerente dessa audiência pública, e também enaltecer a importância, né, e o compromisso. Eu vou usar meu tempo de forma bastante objetiva, né? No sentido de que, como um dos representantes, né, que ajudou a criar a reserva da biosfera, da Serra do Espinhaço, essa nossa reserva que foi reconhecida em 2005 pela Unesco como um patrimônio da humanidade, e onde três elementos foram fundamentais para que a Unesco reconhecesse esse conjunto geológico, conhecido como Serra do Espinhaço, como um patrimônio da humanidade e reconhecido como uma reserva da biosfera. O primeiro, a própria humanidade que existe, né? A nossa cultura, nosso grande caleidoscópio cultural que é o Brasil. O Programa de Reservas da Biosfera é um programa que institui o desenvolvimento e associa com a proteção da biodiversidade. O segundo foi a própria biodiversidade, né? Os campos rupestres, a Mata Atlântica, com tantas espécies endêmicas da fauna e da flora. E o terceiro, sem sombra de dúvidas nenhuma, foi a água, né? Nós estamos falando do Espinhaço, que é se Fechos contribui aí com o abastecimento de 300 mil pessoas aí, né, na região metropolitana de Belo Horizonte. O Espinhaço provê água para milhões de pessoas em diversas cidades e até estados. O que eu queria dizer é que a ideia de ampliar uma unidade de conservação, hoje me parece até que a gente está indo, né, na contramão das iniciativas ambientais, né? Então, assim, enquanto tem muitas unidades, terras indígenas que estão sofrendo e reduzindo o seu território, ampliar uma unidade, né, uma área de proteção especial, uma estação ecológica, parece que é quase que uma revolução no nosso país, né? E a gente vê tantas ameaças. E eu acho que a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, ela colocaria isso, as digitais dos deputados, como uma magnífica e exemplar iniciativa. Por isso, faço das palavras de Polignano as minhas palavras, que esse projeto possa tramitar, se possível, com urgência urgentíssima, né? Porque nós começamos o período seco e em breve nós poderemos realmente sofrer consequências de uma crise hídrica ou de algum tipo de uso mais racional ou até o racionamento de água, e os deputados têm a chance de sair na frente, de tomar uma iniciativa gloriosa no caminho correto. né? Nós sabemos que a água é um bem comum da humanidade. Ela é um recurso essencial e insubstituível. Nós, infelizmente, nós não temos como, né, ter uma alternativa. Então, a expansão da Estação Ecológica de Fechos, ela é, eu diria que uma unanimidade, né? Acho que realmente assim, podemos fortalecer essa justificativa para que os deputados possam acelerar a tramitação desse projeto e aprovar com maior velocidade possível, dando um exemplo, né? Mas também entender que a ampliação da Estação Ecológica de Fechos, ela não é uma ação isolada e nem pode ser uma ação isolada. E aí eu até enviei para apreciação dessa comissão um documento técnico de criação do mosaico de unidades de conservação do quadrilátero ferrífero, né? E é importante que esse documento técnico seja apreciado na comissão. Eu faço muita questão de que isso possa acrescentar, né, um mosaico de unidades de conservação da Serra do Espinhaço no quadrilátero ferrífero. Ele envolve pelo menos 18 municípios, né, e número de unidades de conservação. O mosaico ele abrange 26 unidades de conservação das 3 esferas do governo, né, sendo que uma unidade é federal, 15 unidades são estaduais, 9 unidades, por enquanto, né, municipais, e uma reserva particular. Então, a conservação, a ampliação da Estação Ecológica de Fechos, ela faz parte já de um grande esforço, não só por organizações como representada aí pela Camila, pela Júnia, né, pelo Projeto Manuelzão, mas é um esforço que já foi aí, a comissão pode ao analisar esse documento, pode observar que é um esforço já feito pelo Instituto Chico Mendes, pelo ICMBio, pelo IBAMA, pelo Instituto Estadual de Florestas, e pela Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, através da Fundação de Parques. Então, a ideia da gente proteger com unidades de conservação, de aumentar as áreas protegidas no quadrilátero ferrífero, ela já é uma unanimidade. Eu tenho certeza que os representantes do IEF, assim como Marília falou, né, como a secretária Marília falou, é uma unanimidade entre os agentes ambientais, entre os técnicos da área, e que isso possa ser apenas tramitado entre os deputados na Assembleia como um referendo ao que já vem sendo construído durante muito tempo, né? Então, eu deixei o documento, o mosaico de unidades de conservação do quadrilátero ferrífero da Reserva da Biosfera foi reconhecido em 2018, em dezembro de 2018, publicado, então, uma portaria no Ministério do Meio Ambiente. Então, nós não estamos falando aqui de uma iniciativa isolada, né? Eu tenho certeza que as pessoas que estão ali defendendo fechos na sua localidade, né, aqui representada por Camila e Júnior, se sentem abraçadas e se sentem cooperadas o tempo inteiro por todos os agentes ambientais, por todos os órgãos ambientais que representados aqui nas esferas, tanto nas esferas municipais, estaduais e federais, os agentes aqui no estado de Minas Gerais. Então, eu tenho certeza que justificativa técnica, né, e conhecendo a história, né, do deputado Noraldino na defesa dos animais, como uma trajetória muito bonita, né? Fechos não pode esperar mais. Essa ampliação ela é fundamental e eu tenho certeza que isso vai trazer uma excelente marca para esse mandato da Assembleia, principalmente com a presidência do Noraldino, com o requerimento da deputada Ana Paula, que está fazendo um trabalho belíssimo, e eu tenho certeza que a estação ela vai ser ampliada, não vai ter problema. Eu acho que isso precisa ser feito num regime de urgência que o assunto merece, né? Então, a minha contribuição é essa. O documento foi enviado para a comissão, tá? Está aí, deputados, eu acho que vai apenas subsidiar esse trabalho e que os órgãos ambientais, sejam eles municipais, estaduais e federais, no que diz respeito ao quadrilátero ferrífero e ao mosaico dessas unidades de conservação, dessas 28 unidades de conservação, estão de mãos dadas, juntos, para fortalecer a proteção de áreas, porque nós sabemos que sem florestas não existe água. Então, nós precisamos, sim, evoluir. E aqui, no caso, estou aqui do lado do Aquário do São Francisco, né? Contem conosco. Eu acho que a gente precisa dar dignidade à questão ambiental, mas, sobretudo, oferecer esse serviço ambiental, que é o provimento da água a tanta gente de Belo Horizonte, né? Então, essa é a minha fala. Agradeço e coloco aqui a Fundação à disposição da comissão e de todos que acharem necessário. Muito obrigado, bom trabalho, parabéns ao Noraldino, à Ana Paula Siqueira, pelo requerimento e por voltar com esse projeto. Espero que agora a gente siga em frente e aprove o mais rápido possível. Muito obrigado, Sérgio, pelas contribuições, pelas palavras. Eu quero, antes de passar aqui para o senhor Otávio Gonçalves Freitas, diretor de Gestão e Conservação Ambiental da Prefeitura de Nova Lima, eu queria passar para a Camila, para que ela possa usar os 3 minutos, se ela achar que é necessário, para ela fazer as suas contribuições, complementar suas contribuições iniciais. Como todo mundo foi dado os 10 minutos, Camila, você quer usar os 3 minutos? Se puder, eu peço fazer depois das próximas falas, assim eu organizo a minha fala para ser bem pontual. Pode ser? Ok. Está vendo? Você saiu beneficiada, Camila. Eu passo as palavras agora ao senhor Otávio Gonçalves Freitas, diretor de Gestão e Conservação Ambiental da Prefeitura de Nova Lima. Otávio está presente? Bem, então eu passo a palavra agora ao senhor, representando aqui o Ministério Público, o senhor Lucas Marques Trindade. Está presente? Na ausência, eu passo a palavra aqui ao senhor Nelson Cunha Guimarães, superintendente de meio ambiente da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa. Presidente, pela ordem. Pela ordem. Antes da fala do senhor Nelson, eu quero só registrar que a nossa audiência está sendo participada por vários mineiros e mineiras através das redes sociais, dos canais de comunicação da Assembleia Legislativa de Minas, recebendo aqui vários comentários. Não vou nem ter condições de fazer a leitura aqui, porque são muitos e ainda estão chegando mais. Mas eu quero destacar alguns aqui, inclusive que tem a ver com a ponderação, agora com a fala do senhor Nelson. Muitos questionamentos sobre o esgoto, né, sendo canalizado lá, e pedindo providências aqui da própria Copasa. Inclusive, nós estamos... tem aqui uma fala, a pessoa se apresenta como Ricardo, diz que a expansão é essencial, mas também é preciso fiscalizar a Copasa, que está destruindo fechos, ajustante de sua captação. Capta água pura, nem sempre mantém a vazão ecológica e devolve a nós, ribeirinhos, o esgoto do Jardim Canadá. Às vezes precariamente tratado, às vezes in natura. Em suma, um crime ambiental nas barbas do poder público. Então, vários comentários dessa natureza. Eu queria aproveitar aqui a fala do Nelson para apresentar esses comentários. E vou ler também um comentário aqui do Paulo Neto, que ele diz: a expansão de fechos aumenta 60% a área de cangas, 26% o número de nascentes e 15% os remanescentes florestais. As cangas são as esponjas que absorvem água e alimentam o lençol freático. Sem elas, não temos água. Sem água, não há vida. Então, quero agradecer assim, a participação de todos e todas que estão mandando as mensagens. Se for possível, eu vou fazer leituras de mais algumas, mas dizer que estaremos atentos a todos os comentários para enriquecer o nosso relatório, que vai ser encaminhado aqui para o relator desse projeto. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputada Ana Paula. Senhor Nelson, antes só de passar a palavra a Vossa Excelência, eu peço aqui, eu vou fazer aqui a leitura de algumas contribuições, como a senhora, a nossa deputada Ana Paula fez a colocação, para que, dentro da explanação dos próximos oradores, possam ter algumas informações do que tem chegado na comissão durante essa Assembleia. Da senhora Isabela, de que adianta minerar toda a região e colocar as águas em risco? Vamos beber o quê? Expansão de feixes é primordial. Da senhora Maria Daus Ribas, pergunta ao deputado Noraldino se há resistências políticas dentro da LMG ao PL. Eu já vou responder. Vamos lá, comissão, mostre sua cara, aprovem a expansão da Estação Ecológica de Fechos. Tana, da senhora Isabel... Da senhora Tana, deveríamos já ter aprovado esse projeto e estar discutindo outros para regenerar nossas áreas. Não temos tempo nem solução milagrosa. Como é que essa comissão vai agir perante a enorme crise hídrica que estamos adentrando? Não fechem os olhos. Ana Carolina, está na mão dessa comissão, é agora. Da senhora Adriana Assunção. No grande acordo que a Vale assinou com o Estado e que é alvo de discussão da Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa, por que não se considerar a expansão da Estação Ecológica de Fechos como obrigação de fazer da Vale? Eu vou responder depois a todas essas perguntas. Como essa comissão pode acelerar o encaminhamento para a votação desse projeto de imensa importância e necessidade? Qual a dúvida da urgência do encaminhamento? Ana Carolina, de que lado os deputados vão estar? A crise hídrica na nossa cara e onde estão as ações em prol do meio ambiente? Do senhor Mário Lobo Ferreira, a expansão da Estação Ecológica de Fechos garante a proteção das nascentes e da vazão de base dentro da estação, proporcionando maior segurança hídrica. Se a área proposta para a expansão da Estação Ecológica de Fechos não for incorporada à unidade de conservação, sofrerá uma séria ameaça de tornar-se uma área de mineração, causando mais impactos e riscos ao abastecimento hídrico. Da senhora Ana Carolina, a expansão da Estação Ecológica de Fechos se faz urgente para garantir o abastecimento de água da grande parte da população de Belo Horizonte e para garantir a não expansão das atividades minerárias na região, que atuam ferozmente, impactando diretamente nossas águas. Adriana Assunção, novamente. Ótimo, deputado Noraldino Júnior. A deputada Ana Paula já fez o seu trabalho. Gostaria muito de ver o seu trabalho também de acelerar a tramitação desse projeto. Já vou responder, e é o que eu tenho feito, Adriana. Da senhora Aparecida Maria Ferreira. É incrível ainda haver dúvidas para aprovação desse projeto. Pergunta, as autoridades fazem uso de água ou não faz, ou fará falta a eles e seus familiares? Do senhor Ricardo, a secretária de Meio Ambiente acaba de confirmar que o monitoramento de água de fechos a jusante da captação indica sistematicamente contaminação por esgoto. Atribui a urbanização desordenada do Jardim Canadá, o que é meia-verdade. A ET da Copasa não tem capacidade de tratar o que capta e periodicamente lança esgoto não tratado no fechos. Aqui o nosso representante da Copasa, que no meio das suas explanações vai poder fazer, explanar sobre isso. Da senhora Isabel, novamente, não faltam evidências, documentos e reportagens que comprovam a relevância e pertinência da expansão da Estação Ecológica de Fechos. Da senhora Maria, caso ocorra o leilão da área ao lado, será mais um loteamento clandestino, ou seja, vende-se os lotes e depois regulariza o que foi construído. A senhora Maria, novamente, a expansão imobiliária já está na porta da estação de captação. Do senhor José Antônio Ribeiro, qual é a previsão de aprovação do PL 96/2019 da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável? da senhora Adriana Assunção de Carvalho. A Copasa já foi acionada diversas vezes sobre o lançamento irregular de esgoto na microbacia de Fechos e nunca se encontra a fonte poluidora. A fiscalização é sempre tardia e inconclusiva. Outra questão é que parte da propriedade que foi desapropriada para a criação da estação de captação da água está sendo leiloada pela Justiça do Trabalho no próximo dia 21/7/2021. Da senhora Yasmine... A própria Copasa lança esgoto no córrego do Fecho. Temos imagens e vídeos. Do senhor Rodrigo, o futuro tem sede de água. Quais dúvidas ainda restam por parte dessa comissão diante do papel da Estação Ecológica de Fechos em nosso futuro e da necessidade de expansão do número de nascentes com o aumento da área da Estação Ecológica de Fechos? Da senhora Maria, sobre a questão do escoamento de águas pluviais da BR-040 para a Estação de Captação de Fechos, levando grande quantidade de óleo e resíduos na rodovia. Sobre a questão, levando grande quantidade de óleos e resíduos da rodovia. E ainda a questão de esgotos clandestinos jogados na rede pluvial do Jardim Canadá. Da senhora Adriana Assunção de Carvalho, quais são os atuais impedimentos responsáveis pela morosidade na tramitação desse PL? A expansão de Fechos do senhor Paulo Neco. A expansão de Fechos aumenta em 60% a área de cangas, 26% o número de nascentes e 15% os remanescentes florestais. As cangas são as esponjas que absorvem águas e alimentam o lençol freático. Sem elas não temos água, sem água não há vida. Novamente, da senhora Isabel. Parabéns, Camila e Júnior, suas palavras nos representam. Ana Carolina. É urgente proteger esse tesouro. Ana Carolina, Comissão de Meio Ambiente, pelo Meio Ambiente, a hora é agora. Senhora Tana, novamente, o limite à mineração. Vamos beber água de barragem, comer dinheiro, ou vamos tentar regenerar o que ainda sobra? A senhora Ana Carolina, Passárgada é muito impactada por esse movimento minerário. A senhora Soraya Costa, peço aprovação da Estação Ecológica de Fechos para que não falte água na região metropolitana de BH. Da senhora Raquel Rodrigues Brito, apoio à expansão da Estação Ecológica de Fechos. Deputados, atendam o interesse da população e preservem a vida. Novamente, da senhora Tana, pedindo celeridade na tramitação desse projeto. Enquanto isso, a degradação avança. Do senhor Ricardo, a expansão é essencial, mas também é preciso fiscalizar a Copasa, que está destruindo Fechos a jusante de sua captação. Capta água pura, nem sempre mantém a vazão ecológica e devolve a nós, ribeirinhos, o esgoto do Jardim Canadá, às vezes precariamente tratado, às vezes in natura. Em suma, um crime ambiental às barbas do poder público. Não, obrigado. Somente mais duas folhas. Da senhora Ellen, qualquer coisa ao contrário da expansão ecológica de Freitas é contra a população e um tiro no pé para todos. Da senhora Tana, novamente, a população está atenta às posições dos deputados, sejam coerentes e responsáveis. Do senhor Paulo Neto, gostaria de perguntar ao relator do PL, deputado Leandro Genaro, se ele já consegue estabelecer uma relação entre a questão hídrica e o abastecimento da região metropolitana de BH e a expansão da Estação Ecológica de Fechos. Aproveito como membro do Movimento Fechos Eu Cuido para solicitar uma reunião com o deputado Leandro Genaro com o objetivo de tratar sobre a expansão de Fechos e assim auxiliar seu parecer. Como esta área de relevância fundamental para o abastecimento de água de mais de 40% da população de Belo Horizonte, Estação Estadual de Fechos, pode ser tão facilmente ameaçada pelos interesses minerários? Do senhor Rodrigo. Agora, em relação ao senhor José Mário Lobo Ferreira, apoia a expansão da Estação Ecológica de Fechos, fundamental para a segurança hídrica da região metropolitana de BH e garantia para o futuro de nossa região, pois o risco de desabastecimento, do comprometimento da qualidade de água e da qualidade ambiental é uma séria ameaça ao desenvolvimento e à vocação do vetor sul de empreendimentos verdes que geram empregos sem impactos ambientais. Do senhor Ferreira Pinto, viva a expansão da Estação Ecológica de Fechos. Do senhor Agostinho, precisamos da expansão da Estação Ecológica de Fechos. Do senhor Léo, rede não, Estação Ecológica de Fechos. Do senhor Léo, diante da crise hídrica, cada um dos deputados se posiciona sobre a relevância de conservar as zonas de recarga, incluindo a expansão, incluindo a expansão de Fechos. E para finalizar, da senhora Yasmina. Expansão de fechos, vários loteamentos irregulares na zona de amortecimento, quase na margem do córrego, inclusive. A senhora Carvalho, a expansão da Estação Ecológica de Fechos é fundamental e a população da região está atenta. E da senhora Maria Dalce, mais uma vez, perguntando ao deputado Noraldino se há resistências políticas dentro da ALMG em relação ao PL. Eu só queria responder alguns desses questionamentos antes de passar para o senhor Nelson, que o que eu posso dizer é em relação à comissão. Eu não vejo, não vi de nenhum deputado resistências à tramitação do PL. Todos os deputados que eu conversei sobre esse PL e que a deputada Ana Paula também conversou, tiveram necessidade de aprimorar o conhecimento. Foi por isso que nós trouxemos aqui, atendemos ao requerimento com urgência da deputada Ana Paula Siqueira. E todas as ações que a comissão tem podido fazer para dar celeridade a todos os projetos de relevância nós temos dado. Inclusive, tem uma pergunta aqui, e eu já conversei durante as... Aqui, ouvindo aqui os que nos antecederam, eu estava conversando aqui com a assessoria do deputado Leandro Genaro, para que nós, propondo a ele, para que nós possamos marcar com a deputada Ana Paula Siqueira, o presidente dessa comissão, estarei junto, e o deputado Leandro Genaro, juntamente com os representantes que aqui estão, para que nós possamos fazer uma reunião já em breve, nas próximas semanas, para poder contribuir com o relatório do relator em relação a esse importante projeto. Então, eu quero dizer a vocês que o que se pode fazer, nós estamos fazendo. Lembrando que esta é a Comissão do Meio Ambiente. Então, existe aqui o relatório de mérito, que pode ser aprovado ou não, depende dos parlamentares. Quero dizer mais uma vez, a deputada Ana Paula tem feito o seu papel, que é dialogar com todos os deputados, mostrando a importância. O projeto aqui só anda dessa forma porque, vocês imaginam, todos os deputados, são inúmeros projetos de todas as áreas, e nem todos os deputados têm conhecimento de todos os projetos que tramitam nessa casa. Então, é necessário, esse trabalho é tão importante quanto o trabalho de diálogo com os atores externos. Então, esse trabalho é de extrema importância. Muitas das vezes o projeto aqui dentro não prospera porque não há esse comprometimento, não o envolvimento, mas esse comprometimento do autor em buscar parcerias dentro da Assembleia e dialogar com cada deputado. Eu posso dizer que agora é diferente. Eu tenho visto, por parte da deputada Ana Paula, um empenho muito grande, não só buscando apoiadores, mas buscando pessoas que podem contribuir no convencimento de outros colegas. Então, eu parabenizo vocês pela representação política aqui. A Ana Paula tem sido, sim, uma voz desse importante movimento, tem buscado grandes apoios, e isso é de extrema importância. Porque, às vezes, alguns projetos não prosperam porque criam-se embates que, às vezes, eles trazem aqui, obstáculos à aprovação de alguns projetos, mas eu tenho visto a postura da deputada que, ao invés de trazer embates, tem construído pontes para que o seu desejo, um desejo justo, um desejo de grande parte de nós, deputados, e de vocês que estão aqui representando, se torne realidade. Então, deputado, mais uma vez, eu ressalto aqui a importância da atuação de Vossa Excelência nesse projeto, de forma com que Vossa Excelência tenha atuado da forma que precisa para que haja tramitação. E a senhora Maria Dalce respondendo se há obstáculos políticos dentro da comissão para que esse projeto não ande, não há obstáculos políticos. Houve uma diligência na data, um pedido de diligência na data de 3 de dezembro de 2020, solicitando que essa proposição fosse encaminhada ao Instituto Estadual de Florestas e ao IGAM, para que os dois órgãos se manifestassem a respeito desse importante projeto. Essa manifestação não chegou nessa casa. Eu peço agora aqui, na presença dos dois diretores, para que o prazo já foi extrapolado, para que essa manifestação possa chegar ainda na semana que vem, para dar prioridade dentro das atribuições, para que essa manifestação dos dois órgãos possa chegar nessa comissão, que contribui muito para a tramitação dos projetos. Eu tenho tido o zelo de, em grande parte dos projetos, ouvir o Poder Executivo, e é uma forma de dar a oportunidade a todos de se manifestarem e também de eliminar obstáculos lá na frente. Porque se a gente escuta todos, e todos se manifestam de forma favorável ou não, quando chega no plenário para apreciação do projeto, a gente, muitas das vezes, quando isso não é feito, a gente tem muitas surpresas. Surpresas, isso não é surpresas de irregularidade e de nada disso, mas de manifestações que poderiam ser sanadas lá atrás. Então, eu tenho tido esse cuidado dentro da comissão, tenho dado, em todos os projetos, tenho dado oportunidade de manifestação por parte dos órgãos de Estado e outros órgãos, para que nós possamos aí também dar tranquilidade e dar todo o conhecimento possível a todos os deputados que irão se manifestar sobre as matérias que tramitam aqui na Comissão de Meio Ambiente. Lembrando aqui, não é só a Comissão de Meio Ambiente. Após a tramitação do projeto na comissão, nós temos aí... ele passa para outra comissão ou vai direto para o plenário? Então, o projeto ele finaliza na Comissão de Meio Ambiente. Quando finalizar para a Comissão de Meio Ambiente, ele está apto a ir para o plenário da Assembleia Legislativa, em primeiro turno, né? Então, eu passo aqui, agradeço a todos pela contribuição. Eu quero deixar aqui uma audiência que teve uma participação remota significativa, foram várias pessoas que participaram. Isso também demonstra aí, o trabalho bem feito por todos vocês que participam dessa comissão, como da deputada Ana Paula, autora desse requerimento. E foi muito rápido, né? Eu liguei para a deputada Ana Paula na semana passada e, como eu havia comprometido, falei assim: deputada Ana Paula, tem uma vaga para uma reunião, para uma audiência pública na sexta-feira da semana que vem. Eu posso adiar as reuniões que eu tenho na região, que é na Zona da Mata, em Juiz de Fora e região, para que eu pudesse realizar essa importante audiência, como eu comprometi com a autora. E a autora teve um tempo também recorde de organizar. Então, vocês estão de parabéns aí pela organização e pela participação, não só dos convidados, mas também das pessoas que se encontram em casa e preocupadas com esse tema. Parabéns aí, Ana Paula. Ô, Nelson, você está com a palavra, e foi importante a leitura, porque foram vários comentários também em relação à Copasa. Então, você tem a oportunidade de se manifestar em relação à Copasa, que tem sido aí, o tema de grandes reclamações em relação a essa comissão de meio ambiente. Nós teremos que fazer outras audiências em relação a outros temas que envolvem a Copasa e trazem impacto direto ao meio ambiente no Estado de Minas Gerais. Mas tem a palavra aí para as suas contribuições. Boa tarde a todos e a todas. Quero agradecer esse convite aí da Comissão de Meio Ambiente. e cumprimentar, então, a todos os presentes, autoridades, aí, em nome na pessoa, né, do deputado aí, Noraldino Júnior, e da deputada Ana Paula Siqueira. Nelson, se puder, né, chegar mais próximo do microfone, porque... Eu estou com o áudio aqui, está me ouvindo? Está melhor? Ah, está com fone. Está melhor? Está ok. Está ok? Ok. Então, boa tarde a todos. Cumprimento a mesa, né, na pessoa aí do deputado Noraldino. Nós aqui da Copasa estamos aqui justamente, primeiro, para corroborar com tudo que foi bem aí, foi muito bem contextualizado aí pela Camila e pela Júnia, quando elas colocam a importância do Fechos para o abastecimento da região metropolitana. Camila, ela tem uma, e Júnia, tem uma história longa aí de discussões em relação à questão da estação ecológica. Inclusive, eu conheci a deputada Ana Paula Siqueira num evento que a Camila citou na apresentação dela em 2019, onde foi discutido justamente a questão da ampliação da estação ecológica. Eu sentei do lado da deputada Ana Paula, não acredito que ela não se lembre, mas acho que foi uma discussão importante. Ou seja, a discussão de Fechos não é uma discussão recente, né? A gente, são anos aí de discussões e de estudos e de avaliações que têm sido feitas, e realmente é uma área importante para o abastecimento da região metropolitana. Eu só preciso colocar aqui, viu, Júlia e Camila, quando a gente coloca, a questão da população que é abastecida pelo Fechos, essa população que está se referindo na apresentação de vocês é do sistema Morredondo. E o sistema Morredondo, ele é sim responsável por esse abastecimento de grande parte da região centro-sul de Belo Horizonte, mais áreas de Nova Lima. Mas se a gente olhar isoladamente Fechos é a principal captação, ela é responsável mais ou menos por 50% dessa produção do sistema Morredondo. E quando a gente coloca, assim, até apresentou uma reportagem, me parece, se não me engano, do jornal O Tempo, que aquele acidente que houve na adutora do Fechos, e coloca que 70% da produção, é porque a adutora do Fechos, ela também recebe água proveniente da reposição da mina de Capão Xavier, que são 80 litros por segundo. Então, aí, realmente, você tem um incremento em termos de vazão e de contribuição para a região sul. Então, a gente depois fica à disposição para poder estar esclarecendo esses pequenos detalhes, mas, como eu coloquei, não tira a importância do Fechos para a região metropolitana e a importância do projeto, dessa área que é tão importante, tanto para a questão da biodiversidade, como também para a questão de abastecimento público, em termos de curiosidade, essas captações que temos lá no Fechos, elas são datadas de meados da década de 50. Então, são águas que têm sido utilizadas para abastecimento público há muitos anos. E, realmente, a Camila acho que citou um slogan que a Copasa utilizava, a gente precisa preservar o que temos. Isso é muito importante, e a Copasa, junto com todo esse grupo que está aqui, ela se coloca a favor de preservação do Fechos pela importância que ele é num quadro que a gente tem aí de crises hídricas, de mudanças climáticas, de eventos críticos que podem ser cada vez mais frequentes, Então, é uma área que precisa ser cuidada, é preciso ser gerida, né, de uma forma consistente, e, com certeza, a importância desse projeto de lei, a importância dessa discussão que está sendo resgatada, né, e que precisa ser levada à frente, né? Lembrando aqui que fica muito difícil da gente poder estar falando, já que nós tivemos falas importantíssimas aí, da Marília, que contextualizou essa questão da complexidade que é quando a gente fala em segurança hídrica, né? Que a gente tem que avaliar não só a questão climática e de proteção, né, de áreas, de unidades de conservação, mas a gente precisa sim olhar a questão do uso e ocupação do solo, a gente precisa sim entender melhor, né, esses mecanismos de recarga de aquífero. Isso é uma questão que precisa ainda muito se aprofundar e estudar, né? E dizer também da importância do Comitê de Bacia do Poliano. O Poliano esteve à frente muitos anos do Comitê de Bacia do Vélez, sempre muito atuante, e como ele citou aqui, né, a região metropolitana, hoje a questão da água e de segurança hídrica, ela é importantíssima, e o comitê tem papel de destaque nisso. Ele citou a questão do comitê com vazão, que acho que trouxe, né, e junto aos usuários da bacia, primeiro, né, o entendimento da questão e da importância de se trabalhar de forma conjunta, né, a questão da bacia hidrográfica, como essas coisas estão interligadas, né, e como é importante a gente ter ações para a proteção, né, desses mananciais da região metropolitana, que é uma região realmente, como toda grande metrópole, né, ela tem muitas situações que possam deixar fragilizadas ou vulnerabilidade, né, para esses mananciais. E esse trabalho ele tem que ser conjunto, não pode ser apenas da concessionária de saneamento, tem que ser junto com toda a sociedade, né? Então, como eu comentei, sim, é importante. O sistema Morredondo, eu só não citei, né? Ele não é só Fechos, a gente tem a questão do Mutuca, que é um importante manancial. O Poliano até comentou, acho que ele estava se referindo às áreas, né, do Mutuca e do Cercadinho, que também são dois mananciais que vão para a região sul de Belo Horizonte, além, né, dessa água que a Copasa recebe, proveniente da mina de Capão Xavier, a partir de um termo de cooperação e de uma que foi feito na época, né, logo após o início da mineração nessa região. Foi colocado aqui também, acho que a questão do uso e ocupação do solo, e, em conjunto, né, a questão do esgotamento sanitário, né? A Copasa, ali na região do Jardim Canadá, ela é responsável pelo tratamento de esgoto, né, dessa área de Nova Lima, né? A Copasa não tem a concessão da sede de Nova Lima, né? Mas a questão do bairro Jardim Canadá, ela é uma responsabilidade da Copasa, e a Copasa está, assim, buscando a resolver problemas que existem. Existem problemas ali, sim. Uma das questões importantíssimas que eu gostaria de estar ressaltando aqui, que é a questão desse crescimento, né, que aconteceu ali nessas áreas, né, um crescimento muito grande nesses anos, impactaram na infraestrutura que a Copasa recebeu. Foi uma infraestrutura que foi implantada na época pela Prefeitura de Nova Lima e foi repassada para a Copasa. Uma infraestrutura que precisa ser ampliada, e está sendo ampliada, né? Eu até noticio aqui que a estação de tratamento do Jardim Canadá, ela hoje tem uma capacidade em torno de 25 litros por segundo, ela será ampliada para 50 litros por segundo, né? A licitação já foi finalizada, e a ordem de serviço para essas obras, ela deve ocorrer aí acredito, no mês de julho ou no mês de agosto, nesses próximos 2 meses aí, acredito que teremos já o início da ampliação da estação aí de tratamento de esgoto de Jardim Canadá, para cerca de 50 litros por segundo, que vai ser o suficiente para atender toda a demanda ali dessa região. Gostaria também até de reforçar, em função dos comentários que tem sempre colocado, a questão do esgotamento. Ela não é uma questão, ela precisa ter uma cooperação de todo mundo, precisa ter um trabalho junto à Prefeitura de Nova Lima, junto a toda a sociedade. A gente sabe que, mesmo em áreas que atendidas, né, por rede de coleta de esgoto, ainda existe um volume de ligações clandestinas grande. Essa questão ela precisa ser trabalhada junto com a prefeitura, né, do município, ali no caso de Nova Lima, de maneira a coibir essa prática que realmente pode estar impactando, né, ali a bacia, né. É um trabalho que precisa ser feito e ele tem que ser contínuo. E a questão até mesmo do acompanhamento, né? Acho que a gente sabe ali que na bacia a gente tem a questão de drenagem pluvial, nós temos a questão do lixo, nós temos a questão de descarte não adequado na rede de esgoto. Nós já tivemos casos de caminhão lixo, limpa fóssil, abrir a rede da Copasa e jogar resíduo, né, de limpeza de condomínios ali da região. Então, é uma questão que não é simples de ser resolvida e que ela é complexa, mas que a Copasa tem se esforçado, e acho que essa boa notícia da ampliação aí da estação de tratamento de esgoto. Eu acho que eu não preciso mais alongar, acho que tudo já foi colocado, é só reforçar novamente a importância da discussão do projeto, a importância de preservação desse manancial importante aí, que é o Fechos aqui na região de Nova Lima. Muito obrigado. Muito obrigado pelas contribuições, senhor Nelson. Eu passo agora, antes de passar para o IEF e o IGAM, eu passo para a Camila para os 3 minutos de considerações. Puxa, achei que ia ficar mais para o finalzinho ainda. Então, peraí, Camila, você quer ficar para o final? Não tem problema, não. Não, posso fazer uso agora. Então, tudo bem, não quero tumultuar aí. Bom, então, queria aqui, em nome do Movimento Fechos Eu Cuido, cumprimentar a Ana Paula pela seriedade nesse trabalho mesmo de representação do interesse público, né, e difuso que a gente está falando aqui, que é a defesa dos mananciais de água da região metropolitana, e o quanto que a gente continua contando com o seu empenho e a sua seriedade para caminhar, né, para tramitar esse projeto até o final na plenária, que nós temos certeza, e nós e toda a sociedade estará junto apoiando essa tramitação toda, se Deus quiser, brevemente, esse ano, acreditando, né? Queria também colocar o movimento Fechos Eu Cuido à disposição do deputado parecerista, né, o relator, o Leandro Genaro, para que a gente possa contribuir com mais informações e perguntar a ele se existe ainda alguma dúvida aí em relação à questão da crise hídrica, do abastecimento e da importância da Estação Ecológica de Fechos, né? Se tiver ficado alguma dúvida, a gente pode ainda estar junto aí para esclarecer, trazer toda essa fundamentação que foi trazida por pessoas e pelas entidades presentes, né? E pergunto também se existe um prazo regimental aí para elaboração desse parecer, se a gente pode, de alguma maneira, contribuir para a celeridade dele, para que ele fique pronto logo, né? principalmente tendo em vista a unanimidade que a gente viu, que a gente já exaustivamente, né, conseguiu trazer todos esses atores importantes, representantes de entidades como o Nelson da Copasa, como o Henri do IEF, como tantos representantes que ao longo desses 9 anos estiveram na liderança, estiveram à frente desses cargos, dessas entidades que tinham que se pronunciar e já o fizeram, né? Então, assim, no nosso entendimento, não há mais motivo para que esse projeto, né, caminhe, tramite, que seja aprovado na comissão. Então, mais uma vez, agradecer a todos vocês que vieram novamente aqui. A gente já participou pelo menos de 5 audiências públicas nessa casa nos últimos 9 anos com essa mesma pauta, né? E então aqui já não temos mais motivos e nem tempo para a gente esperar, né, essa aprovação. Agradecer demais a presença, né, do Poliano, do Nelson, do Guto e da Marília, todos que já se posicionaram historicamente aí a favor da expansão, e contar com vocês aí para os próximos passos, que, se Deus quiser, vai ser no plenário, nós apoiando os deputados para essa aprovação final. Então, ao deputado Leandro, caso tenha ficado alguma dúvida, e também sobre esse prazo regimental aí para o parecer, devolvo a palavra, agradecendo mais uma vez o convite, o respeito à nossa participação aqui. Estamos ansiosos pela aprovação e tramitação aí do PL 96 da querida deputada Ana Paula. Muito obrigada. Muito obrigado, Camila. Te respondendo, estão suspensas aí o vencimento dos prazos em relação aos pareceres em repor pelo motivo da Covid-19. Mas o que eu tenho dizendo, o que eu estou dizendo aí, e prova disso eu estar aqui, quando eu entrei em contato com a deputada Ana Paula, eu suspendi as reuniões que eu tinha no interior para estar aqui atendendo a esse requerimento, e por considerar, não só porque é Ana Paula e porque é uma deputada que eu prezo muito e que eu tenho muita confiança, mas também pela justiça do pleito que é trazida aqui na comissão. Então, o que eu estou propondo aqui? Nós estamos em contato agora com o deputado Leandro Genaro, para que nós possamos dar celeridade, marcar uma reunião para a semana que vem com o relator desse projeto, o deputado Leandro Genaro, e aí ver com a deputada Ana Paula e com vocês, com quem quiser participar aí. Tem que ser um número limitado, porque vai ser uma reunião presencial, então nós temos aqui também que dar o exemplo e transmitir segurança para todos, né? Então, eu vou, até o final de hoje, nós já temos aí a data definida, na semana que vem, eu passo para vocês a data e o horário, para que quem, no limite aí de 3 pessoas, possam participar, para que a gente tenha essa reunião aí mais rápida semana que vem, e dentro das minhas atribuições eu possa contribuir com a celeridade nesse processo. Eu quero dizer a vocês, em relação ao deputado Leandro Genaro, vocês vão ter a oportunidade de conversar com o deputado Leandro Genaro. Quem não o conhece, é um deputado, uma pessoa que eu tenho uma grande amizade com ele. Na verdade, fiz questão que ele estivesse junto conosco aí nessa Comissão de Meio Ambiente. Então, e certamente será um deputado que, quando eu escolhi para a relatoria desse projeto, é um deputado que está aberto também para ouvir as sugestões, para ouvir as contribuições e para nos ajudar nessa celeridade aí tão almejada, tá? Mas vou dizer a vocês novamente, vocês estão de parabéns com a deputada, tá? É muito atuante, muito empenhada, é uma pessoa que eu gosto muito, e ela sabe o quanto de zelo que eu tenho por ela, de carinho. Inclusive, ela ocupa o gabinete que foi meu. Quando na transição, ela foi me fazer a visita, falou: Noraldino, eu quero vir para cá, aqui nós temos 2 prédios, né? Você me cede aí o seu gabinete? Aí eu falei com ela que eu vou ceder sim, porque eu vou para o prédio principal. Aí eu fui para o prédio principal. Gente, que arrependimento, Ana Paula. Não, fiquei feliz de ter te atendido. Mas rapidamente eu tive que voltar pro anexo aqui, porque eu me adaptei mais no anexo. Então, mas tenho certeza aí que ficou o lugarzinho para você lá, Ana Paula. E você tem feito aí um bom trabalho. Pode suas contribuições. Aproveitar a oportunidade aqui, Camila, e dizer que assim, né, de uma gentileza a gente acaba conseguindo o que a gente quer, o que a gente precisa, e é esse meu otimismo em relação a esse projeto, viu, presidente? Assim como a gente conseguiu a sessão do gabinete, a gente vai avançar nessa pauta aqui também. Eu passo a palavra ao Antônio Malard, diretor do IEF. Boa tarde a todos. Em nome do deputado Noraldino Júnior, cumprimento todos os presentes, todos que estão nos assistindo. Cumprimentar especialmente também, já parabenizar a deputada Ana Paula Siqueira pela nobre posição e de colocar esse requerimento tão importante para o debate, apesar de, como já mencionado por outros que me antecederam, já terem ocorrido outros debates no passado, sempre é importante, né, ouvir mais, discutir, para que a tomada de decisão seja a mais acertada. Infelizmente, no passado, muitas unidades de conservação foram criadas ou espaços desafetados sem uma ampla discussão. Então, sempre é importante, ainda mais quando essa discussão vem com argumentações técnicas. E é um fato que Minas Gerais precisa cada vez mais avançar na conservação, na ampliação das unidades de conservação, ou inclusive na criação, mas sempre baseado, como eu mencionei anteriormente, em elementos técnicos, né, em estudos, como foi o caso desse PL. No âmbito da sua tramitação, ele até não se iniciou com estudos técnicos, com memorial descritivo, mas no decorrer de sua tramitação isso foi apresentado e avaliado por uma série de atores. A região sul já consiste de uma... A região sul de Belo Horizonte, na região metropolitana, ela consiste já de uma gama bem interessante de unidades de conservação que confere uma proteção ambiental de extrema relevância, mas é fato também que existem muitas oportunidades para ampliação ou criação de unidades de conservação que estão sendo corriqueiramente avaliadas pelo Instituto Estadual de Florestas. A Estação Ecológica de Fechos, ela foi criada em 1994 e com o principal intuito, quando já foi muito bem colocado aqui, de conservação dos importantes mananciais e para garantia da disponibilidade hídrica, principalmente na região metropolitana, mas assim como outros aspectos também do ponto de vista da biodiversidade. É uma região importante de transição do bioma cerrado, bioma Mata Atlântica, com floresta estacional semidecidual de bastante expressão, tem algumas nascentes de extrema relevância e, claro, também o seu campo rupestre ferruginoso. Inclusive, nessa área proposta para expansão, a gente tem 4 nascentes, ou seja, ampliando o leque de área protegida em relação a essas nascentes, o que mostra e configura um importante instrumento de conservação. A princípio, essa ampliação, se eu não me engano, tinha uma proposição de 233 hectares, mas isso foi reajustado para 222 hectares, que se soma já à importante conservação dos cerca de 600 hectares da Estação Ecológica de Fechos. Então, são elementos que configuram e demonstram a importância para essa expansão. Em relação à diligência que foi mencionada, eu não estou me recordando, como eu mencionei para o presidente, o deputado Noraldino Júnior, de ter recebido, pode ter ocorrido algum extravio dentro do governo, mas foi apresentado porque não foi diretamente ao IEF, assim como o IGAM, o Marcelo vai falar também, a gente vai fazer a devida avaliação. As avaliações técnicas, na verdade, já foram realizadas em outros momentos, Então, a gente vai responder com devido cuidado e com a extrema urgência que o caso requer. Então, basicamente, sendo muito objetivo e reafirmando, né, a importância da estação de Fechos e, claro, do que essa ampliação pode trazer de benefícios, né, para até o desenvolvimento futuro do nosso Estado, principalmente para a região metropolitana de Belo Horizonte. Então, o IEF, como sempre, se coloca à disposição para os debates, como já foi mencionado em outras ocasiões, sempre participando ativamente, e não será, continuará sendo da mesma forma. Então, eu me coloco à disposição, assim como a equipe técnica, para os prosseguimentos decorrentes dessa reunião. Muito obrigado a todos. Se tiver alguma dúvida, estou à plena disposição. Muito obrigado ao diretor do IEF, Antônio Malard. Eu passo agora as considerações ao diretor do IGAM, senhor Marcelo, e logo após eu passo à deputada Ana Paula para fazer alguns comentários em relação até às colocações que foram feitas pelos participantes através das redes. E com a palavra agora, Marcelo, para suas contribuições. Boa tarde, deputado. Boa tarde, deputada. Agradecer aí pela oportunidade, né, da gente discutir, mais uma vez, segurança hídrica para a região metropolitana de Belo Horizonte. Um tema extremamente caro para todos nós, né, do Estado, né, em especial do IGAM, responsável aí pela gestão de recursos hídricos no Estado. O IGAM, ele, né, da mesma forma como já foi colocado pela secretária Marília e pelo Antônio Malard, ele tem uma posição favorável ao projeto, né, ele contribui aí para um incremento da segurança hídrica da região metropolitana de Belo Horizonte. Sabemos, né, que tem uma série de dificuldades para que a gente tem ali um incremento em quantidade e qualidade de água aqui na região metropolitana, e essa proteção a mais agregará, com certeza, na segurança hídrica da região. Temos os desafios, né, da questão da qualidade das águas, né, como nós temos um ponto de monitoramento, a própria secretária colocou nas suas considerações, que tem uma qualidade ali com violações de parâmetros, né, associados ao lançamento de esgoto. Então, é um trabalho que também precisa ser feito, que envolve, né, a questão dos municípios, né, a parte de parcelamento do solo e uso e ocupação do solo, sendo importante aí um trabalho de recuperação dessas áreas. Para além disso, né, o IGAM está trabalhando, né, em uma série de estratégias para aumentar a segurança hídrica do Estado, né. Nós firmamos no final do ano passado um convênio com o Ministério do Desenvolvimento Regional para a elaboração do Plano Mineiro de Segurança Hídrica, que tem como objetivo, né, avaliar em todo o Estado, deputada, as regiões prioritárias para intervenção, para a melhoria da segurança hídrica, com intervenções em 3 eixos de atuação, na parte de conservação de bacias, uso racional de recursos hídricos e também de infraestrutura, para garantir a segurança hídrica do Estado. Então, é um primeiro trabalho, né, e depois, na sequência, vem a parte executiva desse projeto. Esse Plano Mineiro de Segurança Hídrica, ele tem como principal característica essa avaliação do que quais são essas áreas prioritárias, o que precisa ser feito, e também um banco de projetos executivos, permitindo, né, que o Estado e as diversas instituições possam aportar recursos para a melhoria da qualidade e da quantidade de água no Estado. É isso, né, gostaria, né, de colocar à disposição o IGAM para continuar na discussão desse projeto. Obrigado. Muito obrigado, nosso diretor do IGAM, senhor Marcelo da Fonseca, pelas contribuições. Eu vou só ressaltar aqui, dentro dos desdobramentos desta audiência pública, eu recebi aqui da deputada Ana Paula Siqueira uma solicitação para que seja encaminhada às deputadas e aos deputados dessa Casa as notas taquigráficas da 8ª reunião extraordinária dessa comissão, que teve oportunidade de debater a importância hídrica da Estação Ecológica de Fechos e a sua expansão para conhecimento. Esse requerimento será pautado na próxima reunião, para que essa comissão possa enviar para todos os deputados as notas taquigráficas desta reunião. Mas, desde já, eu solicito para que a comissão disponibilize para a deputada as notas taquigráficas, para que a deputada também, até anterior à aprovação do requerimento e o envio do requerimento para essa comissão, a deputada tenha à disposição essas notas taquigráficas, para que ela possa continuar com o nosso apoio, deputada, dialogando com os nobres parlamentares, os outros deputados, para auxiliar, né, nesse convencimento dessa importante proposta realizada pela deputada Ana Paula Siqueira. Também registro o requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, que será apreciado na próxima reunião. Nós não temos quórum para apreciar esses dois requerimentos nessa audiência, para que seja encaminhado ao diretor-presidente da Copasa pedido de informações sobre denúncias de lançamento de esgotos sem tratamento no Ribeirão de Feixes e no entorno da Estação Ecológica de Feixes, ocorrida na 10ª reunião extraordinária da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável dessa Casa, que debateu a importância hídrica da Estação Ecológica de Feixes e sua expansão. Destaco ainda, deputada Ana Paula, antes das considerações finais colocadas, que darei à senhora para poder fazer as suas considerações finais, eu quero só, o Diogo não pôde estar presente, mas eu queria uma oportunidade para poder falar sobre esse tema, porque o Observatório fez um comentário, fez uma postagem, né? E o tema inicial foi o seguinte: olha, a cornetada funcionou. Depois de 2 anos de cobranças por parte do LEIA, a Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais passou a divulgar com antecedência de 24 horas a pauta das votações. Por que isso é importante? Porque há uma brecha no regimento da Assembleia Legislativa quanto a isso. Os deputados recebem a pauta com 24 horas de antecedência, mas o regimento nada diz sobre a prestação da mesma informação para o cidadão. O que eu coloquei para o Diogo e pedi essa retratação, porque todas as pautas da reunião são divulgadas com a antecedência mínima de 24 horas e são disponibilizadas a todos, tanto os deputados quanto aos cidadãos. Não há restrição aqui da pauta e sigilo de pauta. Então, eu queria deixar aqui e solicitar para que o Diogo possa fazer as suas retratações, e se tiver alguma dúvida em alguma pauta que não foi divulgada, pode entrar em contato com a comissão, que a comissão prontamente vai mostrar a pauta divulgada de acordo com o regimento, que é a antecedência de 24 horas antes da apreciação. Eu destaco ainda, vou reforçar ainda, só para colocar, Ana Paula, quem vai poder estar presente aí na reunião com o relator na semana que vem? A Camila, você tem disponibilidade de tempo? A Júnior, você pode também? Eu acrescentaria aí, presidente, também o Paulo, que é também do movimento Fechos Eu Cuido, não pôde estar conosco hoje, né, Camila? Mas acho que talvez os três possam ser bastante importantes nessa nossa reunião. O Marcos também? Será que o Marcos pode participar? Poliano é fundamental, né, Poliano? Não sei se ele está ainda conosco conectado, mas a gente pode, então, logo encerramos aqui, fazer essa relação. Ótimo. E passar para o senhor. Aí vai ser encaminhado para a Ana Paula, eu vou participar com vocês. E vou pedir a presença do deputado Leandro Genaro, né? Mas eu estou falando porque é o meu companheiro de Covid, ex-companheiro de Covid. Então, gente, eu quero agradecer, mas, gentilmente, eu quero passar as considerações finais antes de eu encerrar essa importante reunião. Agradecer a participação de todos vocês, a compreensão, parabenizar a todos vocês por essa luta, reconhecer o reconhecimento desta comissão pelo trabalho realizado por vocês e pela nobre deputada Ana Paula Siqueira. Muito obrigado pelo trabalho, pelas colocações, pelas contribuições. Quero fazer agradecimento aqui também à secretária de Estado, secretária Marília, ao Antônio Malard, diretor do IEF, ao diretor do IGAM, Marcelo, pelas contribuições, e a todos que, de forma remota, que não foram convidados para a reunião, para que pudesse participar do debate, mas que também aprimoraram aí com suas angústias e com as suas contribuições. Obrigado, tá, Júnia, Marcos, Camila, Nelson, Sérgio. Agradeço ao Diogo, que não está aqui, pelas contribuições. E muito obrigado, e vamos trabalhar. Conta aqui, eu estou fazendo o compromisso de você, meu compromisso com vocês, de estar aí contribuindo para que esse pleito justo se torne realidade, tá? Ana Paula, para as considerações finais, e não posso deixar de agradecer aqui a nossa assessoria da comissão, tá? Nós temos aqui assessores comprometidos, dedicados, que estão aqui conosco em todas as reuniões, anotando, contribuindo, ajudando em todos os pareceres. Com certeza estarão junto conosco nessa reunião. Então, obrigado a todos que estão aqui contribuindo com esse trabalho. Com a palavra para as considerações finais, e a Ana Paula vai falar sobre algumas colocações aqui dos participantes, a nossa querida deputada Ana Paula Siqueira. Obrigada, presidente Noraldino. Bom, gente, é de fato uma audiência muito participativa, embora nesse momento de pandemia, onde a gente não recebe aqui na Assembleia Legislativa as pessoas, em função da crise sanitária e das normas, né, de proteção, nós recebemos muitos comentários, alguns foram lidos, outros não foi possível ser lido agora. Inclusive, já peço a assessoria da casa aqui para imprimir para mim todos os comentários, para que a gente possa depois responder individualmente cada um. Muitas manifestações de apoio ao projeto, de apoio à expansão da Estação de Fechos. Temos também alguns comentários, alguns questionamentos diretamente ao deputado Noraldino, diretamente à comissão, cobrando providências, agilidade, questionando o prazo. E eu quero aqui também fazer uma manifestação que, como também presidenta da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, aqui na Assembleia, eu sei, né, e não posso deixar de registrar aqui, presidente Noraldino, a dificuldade também que temos de pautar todas as demandas solicitadas nas comissões. Estamos numa legislatura, que eu sempre digo, uma legislatura muito peculiar. Nós iniciamos a nossa legislatura em 2019 com o crime, né, de Brumadinho, e isso já trouxe para dentro da Assembleia um ambiente muito diferente para a legislatura. Depois, no início de 2020, enfrentamos as chuvas, que também acabaram concentrando um pouco a nossa atenção na tomada de medidas aqui para cuidar, né, do dano que a chuva causou no nosso estado no ano passado. E logo na sequência começamos e enfrentamos a questão da pandemia. Então, a casa acabou mudando a dinâmica de trabalho, e isso foi acarretando uma série de atrasos na dinâmica do processo. Quero destacar que, especificamente no que diz respeito a esse projeto, 96 de 2019, eu conto, sim, com a participação do presidente dessa comissão, nos auxiliando, nos ajudando a pautar o projeto, não só aqui, como em diálogo também com todos os envolvidos, né? Tivemos, no biênio passado, o deputado Raul Belém como relator do projeto, estamos agora com o deputado Leandro Genaro, e eu tenho, gente, a convicção de que nós vamos conseguir avançar nesse projeto por conta desse comprometimento tão já referenciado e dito aqui pelo nosso presidente. Quero também agradecer a cada uma e cada um que se dispôs a estar conosco aqui presencialmente, de modelo virtual, né, para esse debate. Quero agradecer a Camila, que é integrante do Movimento Fechos Eu Cuido, né, inicialmente, a Camila até falou na fala dela que, nossa, mas já foram tantas audiências. Quando eu fui na semana passada, rapidamente convidá-los para uma audiência com menos de uma semana de organização, existia aquela pergunta, oh, mas mais uma audiência, será que vai dar certo? Eu acho que é muito importante o que foi feito aqui hoje, muito importante a riqueza dos detalhes que nós conseguimos discutir, e eu tenho a convicção de que isso vai subsidiar bastante bem o deputado relator e vai nos auxiliar a dialogar com os nossos pares, senhores e senhoras deputados. Há, inclusive, uma pergunta aqui na intervenção dos participantes virtuais, se há algum impeditivo na casa. Pode até ser, gente, que nós tenhamos dentro dos 77 deputados um ou outro que tenha alguma posição contrária, mas há também um certo desconhecimento, porque são muitos projetos que tramitam aqui, né? Então, o que nós vamos fazer com a aprovação desse requerimento que vamos fazer na próxima sessão do meio ambiente e já com a liberação das notas taquigráficas, é buscar sensibilizar, dar conhecimento amplo, profundo, sobre essa temática para todos os 77 deputados, para que eles estejam conosco, senhoras deputadas e senhores deputados, para aprovação do projeto em plenário. Quero agradecer também à Júnia pela brilhante apresentação que trouxe, um vídeo espetacular, viu, Júnia, que dá a dimensão clara, cristalina, para quem é muito entendedor do assunto, para quem entende pouco, mas para quem compreende a importância da água na casa das pessoas e na vida da nossa população. Agradecer também ao Marcos Vinícius Polignano, né, pela experiência, pelo acúmulo, pela tranquilidade, pela serenidade, pela firmeza e pelo compromisso aí, né, se salvarmos um peixe, já fizemos o nosso trabalho, se salvarmos vida, então, né, Polignano? Vamos deixar o trabalho completo. Agradecer ao amigo Guto, Sérgio Augusto Domingues, que é secretário executivo do Comitê Estadual da Reserva da Biosfera da Serra do Espinhaço. Sempre discuto com o Guto as questões socioambientais. Guto, que é um militante e que me ensina muito, né, além de ser meu colega de partido, é uma pessoa que me trouxe para dentro dessa pauta socioambiental. E que, como ele disse, né, depois que a gente começa é difícil de sair, eu já estou sentindo isso, viu, Guto? E muito obrigada aí pela presteza dos esclarecimentos e da formação socioambiental que você tem compartilhado comigo. Agradecer também ao Nelson Cunha. Nelson, nós temos uma foto muito bonita desse nosso encontro, né, na mesa daquele debate. E eu, naquele momento, estava vivendo um dos melhores momentos da minha vida, singular, que era a gestação do Manuel. Então, a nossa foto é muito bonita, eu com aquele barrigão lindo, o que me aumenta, inclusive, a responsabilidade com o pensamento no futuro, né, para as nossas crianças, para as novas gerações que vão chegar. Agradecer também ao Diogo, do LEIA. O Diogo, desde o primeiro momento que viu os nossos projetos apresentados, inclusive no ano de 2019, Noraldino, eu recebi um reconhecimento de vários veículos de comunicação como a deputada que mais apresentou projetos aqui na casa, projetos viáveis, projetos em várias temáticas. Fiquei muito lisonjeada, porque foi um ano também atípico, que eu acabei tendo licença maternidade, mas ainda assim a gente conseguiu uma excelente produção, reconhecida publicamente, e o Leia me convidou para uma reunião para a gente conversar sobre a tramitação dos projetos da pauta socioambiental, que a gente sabe que precisam, né, de uma construção mais ampla, coletiva, diversa, plural, inclusive suprapartidária, para que ela possa sair dos papéis. Agradecer à secretária Marília Carvalho pela presença aqui, pelo comprometimento também com a causa, Marcelo da Fonseca, está aqui do meu lado, do IGAM, e também o Antônio Malard, do IEF. Muito importante a presença de vocês. E eu sigo aqui na forte expectativa de que todos esses argumentos que foram colocados, que dizem respeito à preservação ambiental, ao cuidado com a biodiversidade, a questão da crise hídrica, mas mais do que a crise hídrica, a segurança hídrica, o abastecimento de água da nossa região metropolitana, enfim, que tudo isso possa ser muito, sinceramente, brevemente analisado, apreciado, aprovado, e nós vamos pautar esse projeto no plenário, vamos até conversar, né, Noraldino, pedir aqui posteriormente uma agenda com o presidente Agostinho Patrus, para apresentar para ele também o resultado dessa nossa audiência, e aí sim conseguirmos avançar na aprovação desse projeto, em primeiro turno no plenário e em segundo turno, entregando para Minas Gerais uma legislação que vai sim trazer muitos benefícios a todos e todas. Continuo contando com cada um e com cada um de vocês. Estou à disposição, nosso mandato está à disposição para tratar assuntos de interesse amplo da nossa população mineira. E eu quero aqui, mais uma vez, agradecer a todos e todas que estiveram presentes conosco na audiência, trazendo os relatos, os que nos acompanharam via remota, os que se fizeram presente aqui nessa audiência, inclusive a equipe também da minha assessoria, e vou fazer uma menção aqui a Rafaela Barbosa, que não está conosco hoje, está em licença maternidade, recebeu o Luca recentemente, mas que foi uma militante de primeira ordem no que diz respeito ao projeto de fechos. E agradecer, Noraldino, pelo tempo, né, cedido, por estar aqui conosco hoje, tinha outras agendas, mas eu tenho certeza que essa reunião vai nos mobilizar a fazer outras, até que possamos aprovar e sancionar essa lei Fechos Eu Cuido. Obrigada, obrigada a todos, até mais. Muito obrigado, deputada Ana Paula, pelas palavras de carinho, de reconhecimento. Sabe que a recíproca é verdadeira. Eu vou finalizar essa reunião, mas eu quero finalizar com uma indagação da Adriana Assunção de Carvalho, que ela questiona aqui que no grande acordo que a Vale assinou com o Estado, que é alvo de discussão da Comissão de Meio Ambiente na Assembleia, por que não se considerar a expansão de estação ecológica de fechos como obrigação de fazer da Vale? Na realidade, Adriana, não está em discussão aqui nessa comissão o acordo da Vale. Aliás, nós, parlamentares, não fomos chamados para a discussão do acordo da Vale. Eu teria, e com certeza a Ana Paula também teria, muitas contribuições a serem feitas em relação ao acordo, em temas relacionados ao meio ambiente. Mas o acordo encontra-se dessa forma. Conseguimos aqui alterar para aliviar um pouco os cofres dos municípios mineiros, mas o acordo não se encontra em discussão nesta comissão. Mas eu acho que é importante a gente esclarecer, aproveitar esse momento para esclarecer, porque esse acordo tem sido discutido e divulgado em todas as cidades mineiras, e eu tenho visto algumas manifestações de alguns mineiros que necessitam de esclarecimento. Eu vi em várias redes sociais as pessoas falando: esse dinheiro é da Vale que está nos dando. Esse dinheiro não é acordo, não é definição de governo, é da Vale. Como se a Vale fosse a benfeitora do Estado e a boazinha que está atendendo aqui os desejos e os anseios e as necessidades dos mineiros, esquecendo o crime que foi cometido em Brumadinho e as outras diversas bombas relógios que nós temos armadas nos nossos estados, fruto da irresponsabilidade de muitas mineradoras. Então eu quero dizer e aproveitar esse momento para deixar claro que isso não é benesse, isso não é benfeitoria, isso não é caridade que está sendo feita aos nossos municípios em Minas Gerais. Isso é um acordo proveniente de um crime que ocorreu no estado de Minas Gerais, e que isso fique bem claro na memória de todos os mineiros, porque foram 272 vidas que foram perdidas, além dos danos ambientais irreparáveis no estado de Minas Gerais. Eu faço questão de deixar claro e lembrar, porque eu estive presente, eu participei, eu estava lá na angústia de cada família, acompanhando todo esse episódio, né? Eu já ouvi várias pessoas falarem de tragédia, e eu tenho certeza que todas as pessoas que usam esse termo não é usando, querendo amenizar, é porque é o termo que vem na cabeça. Mas todos nós sabemos o que aconteceu ali em Brumadinho. Eu posso falar com vocês porque eu acompanhei e fiz parte da CPI, e dentro do trabalho realizado na CPI, enquanto grande parte da CPI estava analisando as causas próximas do rompimento da barragem, eu me debrucei mais de 15 dias para analisar as causas remotas em relação ao rompimento. O que que aconteceu historicamente que contribuiu para que aquele dia houvesse o rompimento da barragem? E pasmem, eu encontrei inúmeras irregularidades em todos os processos em que foi negligenciado o risco de rompimento. Então, que fique claro para a população de Minas Gerais que esse dinheiro não está sendo doado e não é caridade de nenhuma empresa. Ele veio com sangue de 272 famílias e ele veio com dano ambiental. Eu tenho certeza que, por mais investimentos que forem feitos, são danos ambientais irreparáveis ao nosso estado de Minas Gerais. Que isso fique bem claro para os mineiros e mineiras que acompanham, e muitas das vezes, as imagens e os grandes investimentos em marketing trazem, levam a população a se confundir e a ter uma informação que não é a verdadeira, e às vezes desperceber e tirar da sua memória esse triste episódio que Minas Gerais passou, e nós temos que trabalhar para que esse episódio não se repita. E para trabalhar para que esse episódio não se repita, precisa de trabalho e um empenho árduo, porque o que nós temos até hoje, em grande parte das estruturas que estão montadas no estado de Minas Gerais, é apenas o que avançou do rompimento para cá, é apenas os mecanismos de detectar com antecipação o possível rompimento. Mas nós não temos ainda o mecanismo para dar tranquilidade à população de Minas, e não só quem mora próximo à barragem, mas todos os mineiros que, direto ou indiretamente, serão impactados caso outro episódio como esse possa acontecer. Então, que isso fique bem claro, é necessário o empenho significativo de todos nós, independente de órgãos, independente de partidos, para que nós possamos trabalhar de forma conjunta para garantir à população mineira que episódios como esse não volte a acontecer. Volto a dizer, o avanço que teve, desde o rompimento até agora, nós tivemos avanço legislativo, o Mar de Lamas Nunca Mais foi um avanço legislativo para nós, mas vale lembrar que as estruturas ainda estão montadas, grande parte delas, e eu falo o seguinte, as mais complexas ainda estão montadas, ainda estão armadas, e o único avanço que nós conseguimos é os mecanismos de fiscalização e de monitoramento, que podem apenas nos avisar com antecedência de um futuro rompimento. Então, que isso fique claro, o que nós temos são esses mecanismos, essa é uma atuação maior dos poderes de fiscalização, é lógico que traz mais impacto, traz mais segurança, impossibilita intervenções que, porventura, possam ser gatilhos para um futuro rompimento, mas as estruturas ainda continuam armadas no nosso estado de Minas Gerais. Muito obrigado a todos que participaram dessa importante audiência pública. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos. Convida os deputados e as deputadas para a próxima reunião desta comissão. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Bom final de semana a todos. Você acompanhou a reunião da Comissão de Meio Ambiente.